Fala jogador, estamos aqui para mais uma resenha. Convidado especial. Meu parceiro David voltando de aí, novo aí. Irmão, tranquilidade, né? Na caminhada. Deixa eu achar que tá todo mundo de preto, viu? Todo mundo aí formou é, aí. Vale é, né? Formou aí. Vamos, vamos entrevistar essa fera aí, Juninho Queixadá. E, é que tá? e, é que tá? e aí, cara, como é que tá? Tranquilidade? Belezinha? Opa. Tranquilo. Prazer, Juninho. Desenrolado, viu? Já gravou o Easter, chegou, já contou a resenha pra gente aqui. Tem que ser assim. Acompanhe com a gente, já pedi <laughs> pra você se inscrever no nosso, no, nosso, no nosso canal, deixar o like, que é muito importante. Outra coisa, vire membro. A gente vai estar fazendo sorteio aí dia 20, pra. no Clássico Rei, né? Quem ganhar, o ganhador vai escolher uma camisa do Fortaleza ou do Ceará, vai ser a seu gosto, né? De acordo que a gente, vai, não adivinhar quem vai adivinhar quem vai ganhar. Mas lembrando que é só pra membros, é baratinho, só R$4,99. Você vai concorrer com a camisa. Então, respira aí, ó. Like. Começa logo dando like. É, que é de graça, né? Se inscreve, que a gente quer bater 3 mil e a gente tá nessa. Esse é o nosso próximo álbum, é, né? 3 mil. Faltando acho que 40 pessoas. E se torna membro aí pra ganhar a camisa no sorteio, já, já tá pertinho aí, viu? Tá pertinho aí. Detalhe importante, vamos bater 7 mil essa semana no, Tima, voou, no Instagram. Instagram voou, Eu acho viu? que até o final do mês agora a gente deve bater os 10 mil. Estão sonhados 10 mil. Outra coisa, a gente fala de muita coisa aqui. Vamos falar. Um homem jogou na Champions League. Só Dois campeonatos da Série D pelo Ferrão. Jogou no Ceará. Fez história. Tem essas resenhas pra gente contar com essa fera aqui, Juninho que já dá. Um cara bem animado, viu, bicho? Assim dá você perceber que ele <laughs> né, tem uma, uma atmosfera legal, um astral legal. Tranquilão. E aí, Juninho, como é que tá? Tô tranquilão? Boa. Show, show. É, bom dia, né? Vocês aí, todos. É, os nossos telespectadores... Seu eu voando, tô, tô falando, o homem <laughs> tá voando. Tá acostumado já, tá, rapaz. Nem tanto, assim, nem né? perdi o costume já, tô mais tranquilo. <risos> <risos> Mas vamos ver aí o que, é que, que a, essa, a gente traz aí a galera, resenha, né? Cara, a gente... vamos falar também desse, atual, desse teu atual momento, né? Na Lentirol, eu acredito que um desafio legal, a gente vai, vai tocar também nesse assunto durante durante todo todo o programa, mas a gente vai começar também um pouco ali do teu início, da tua carreira, né? Eu lembro que você falou da época do Horizonte, aí chegou no Bragantino, o Bragantino, foi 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 jogar, foi jogar um futebolzinho diferente. Queria que você explicasse um pouco pra gente mais ou menos em relação a isso. Inclusive, até, o Samir mandou até o Sami mandou até uma foto do CR7 aí que é o Sami que faz a falta. Vamos falar sobre isso também. <laughs> pois é, assim, na verdade, né, eu tô essa minha ida pro Tirol agora, né? É, tem sido sim uma, uma experiência né, boa, diferente. É, de estar tá, assim, com um grupo jovem, né, onde você acaba é, tendo que, que orientar. Né, às vezes você passa mais no campo orientando né, do que mesmo. É, jogando, tentando fazer. E isso é importante, os meninos né, tem, tem lá uns meninos bons, bons de bola, né, que creio que com, com um pouco de direcionamento. É, o trabalho do, do professor Nilson também está tá sendo excepcional, entendeu? É, conseguir fazer com que né, esse, um time jovem que não é o nosso nosso né, tenha time uma jovem. personalidade é, de, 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 de jogar, de propor o jogo. Você não vê isso em nenhum lugar. Você olha para a Série A né, do, do Cearense né, times time que estão lá, bola, como né? Calcaia Horizonte, por exemplo. É, atlético, você não vê os times propondo, propondo o, jogo, o jogo, tentando criar, tentando envolver, né, um É mais adversário. reativo, né, aquela ideia de... Exatamente, é mais aquele time jogo fechado, né, uhum. e tentar ganhar o jogo no contra-ataque, numa bola parada e tal, e ele não, e ele trouxe um né, uma, uma maneira de, de jogar assim, que até me, me surpreendeu, né, para falar a verdade, porque a gente tem essa... Essa ideia, né? Ah, time pequeno, né? Bola pra frente Começando e tal, tá entendeu? E ele, ele não, ele tá, tá conseguindo implementar essa, essa maneira de jogar, né? E a galera tá, tá conseguindo assimilar bem. Então, a gente tá pecando, né? Muito, né? Na questão da finalização. Mas eu creio que, que a gente vai, vai melhorar daqui para aqui para frente. Pra Vai pegar os meninos são novos. E não quando esse terra, detalhe né? se ajustar, já era, né? Você já tá com essa mentalidade de, de propor o jogo, de tipo, é, cima entendeu? quando esse detalhe do gol aí começar a sair. Inclusive a gente é, comete muitos erros, né, no, durante Sim. o jogo, é, justamente por, por falta de maturidade, entendeu? Às vezes é muita ansiedade de você tá pegando a bola né? é hora de segurar um pouco, a gente quer acelerar, aí olha, tipo, eu tô é. só é, pra gente não ver antes. Então assim, é, é uma coisa que eu creio que é, os meninos ainda vão, né, pegar essa essa maneira aí de, de, de tentar entender, né, o jogo, sabe? Não só de jogar, porque isso faz diferença, né? Às vezes a gente tá lá dentro e tem os meus irmãos principalmente, ah, mas depois que tu saiu o time, né, tal tá por isso. Porque às vezes a gente não só joga, né? A gente tem que entender o jogo, entendeu? Uhum. Tem que entender, não, agora é hora de ficar com a bola. Calma, tal, vira, volta, vira, volta. Tem hora que não acelera, entendeu? Então isso aí também é, é importante, né? E o legal é que dá para ver que, que para você tá se tornando um bom desafio, né? Porque diante desse cenário, poderia talvez desmotivar, né? Mas na sua fala, assim, no seu olhar, parece que você tá encarando como um bom desafio, né? Cara, De poder eu... somar bastante. Assim, eu, eu sempre fui um cara que. Eu sempre. Como é que eu posso te falar? É questão de, de motivação, né? Vamos ver, eu estava até ali si. eu tava até comentando com, com os meninos do grupo, né? Alguns que assim eu não eu sempre fui um cara muito competitivo, sabe? E eu aonde eu tô assim eu tento fazer de, de tudo mesmo para que a minha equipe né possa ganhar, possa estar na, em cima e tal e para mim não importa o, o campeonato, entendeu? Eu acho que todo campeonato é para mim, é uma Champions League, né? Que eu falo para os meninos, porque se na hora que eu perder, né, isso uhum. não tem eu não tenho sentido estar jogando, entendeu? Verdade. Então, inclusive, eu falo muito para eles, né? Eu treino muito, entendeu? Eu me cuido muito, justamente porque eu não quero estar lá só por estar só pelo meu nome, né? Senão eu vou acabar esquecendo. Pô, vocês estão lá assistindo o jogo aí, porque que o Juninho tá fazendo ali ainda, Com né? Certeza. E tal, e, e é bom você ter esse feedback que no, o professor falou para mim assim, rapaz. O velho ainda tô tá gostando, dando caldo. Pois é, entendeu? Então, assim, isso é bom porque mostra é bacana, que o, o, seu, né, o seu trabalho, o seu sacrifício ali, né? De, tá, tá, tá dando certo, entendeu? Você é reconhecido. Exatamente. E, e uma coisa que, eu, que melhorou muito né, na minha cabeça é, desde a época do Ceará pra cá foi de como me cuidar. Entendeu? Se você olhar... É, é muito difícil a gente ter um atleta, né? Tipo no meu, no, meu, no meu caso específico, que depois do Ceará eu fiquei muito manchado porque era lesão, que era puxado e tal, e não era lesão, né? Eu não tinha lesão. Eu tinha algumas dores, entendeu? Que eu não conseguia dar sequência e tal, mas beleza. Só que ficou manchado dessa forma. Então, mas se você for. Olhar... chegou errada na. Liga, Exatamente. Né? Então, quando se a gente for olhar o assim metido, de né? lá pra cá, né? Eu não tive mais lesão. Entendeu? Então, uhum. procura um jogador aí que tá há quatro anos sem uma lesão. Assim, lesão que eu falo muscular, né? Sim. Claro e que tornozelo, né? é, joelho, entendeu? Tipo, no ferroviário agora eu quebrei a costela, né? No começo do campeonato. Então, assim, é uma coisa que não tem o que fazer, mas lesão muscular mesmo. né? Depois que eu entendi o processo, e às vezes agora eu tô tentando trazer né, pra cabeça dos menores lá no tirol, coisa, entendeu? Né? Pra os meninos se cuidarem, é, de fazer isso, de fazer isso e tal. Então, assim pra mim tá, tá tem sido muito positivo, sabe? Porque realmente me mostra que, poxa, realmente eu tô aprendendo, né? Eu não tô só aqui só jogando e tal, não. Se eu não tivesse, né, essa, é, maturidade para ter entendido o que me causa lesão, entendeu? Isso não quer dizer que eu nunca vá lesionar, mas uhum. diminui bastante. Hoje já previne mais, com né? Com certeza, do diminui que, mais é muito feito. mesmo, né, a possibilidade, né? agora no ferroviário. É, se a gente for olhar aqui, tu, quase todo mundo machucou. Uhum. Né? E as viagens mais longas eu fiz todas, entendeu? Então eu não tive nenhuma lesão né, muscular. Então isso é uma coisa muito boa que eu tô tentando também trazer lá pra, partilhar os jogadores mais jovens. Né? E é legal assim, porque é uma das coisas que a, a gente, a, querendo ou não, a gente também, a é imprensa alternativa, mas a gente também trabalha com informação, né? E o perigo de você colocar uma informação na mídia sem ter uma, como é que eu posso dizer, uma clareza, uma certeza sobre aqueles fatos, né? Eu lembro que você foi muito bombardeado na época e você vê a público algumas vezes falar, gente, não é com o que vocês estão falando. Mas, porque assim, ó, lá no Ceará, depois eu entendi, né? O que que aconteceu? É, o clube precisava, tipo assim, manchar a minha imagem pra que pudesse me tirar fora, entendeu? Uhum. Eles não podiam mentirar com a torcida toda cobrando, Sim. né? Então eles repassavam algumas informações. Tem que tem um motivo, né? Exatamente. Então eles repassavam algumas informações de maneiras tendenciosa. É igual se a gente for olhar a nossa mídia, né? Por, por um modo geral é assim que acontece. Eu digo muito pro pessoal, se eu chegar ali tipo na Globo, né? Vamos lá na Globo. Chegar na Globo ali, que 50 mil pro cara e postei que eu sou o mais bonito do Brasil acho que eles não vão postar uhum. eles vão postar vai ser e quem concordar vai ter o alcance, ou não ó, já era, tá acabou lá. Assim. o alcance Sim. já foi a notícia e, foi exatamente dada. entendeu então assim o que aconteceu depois eu entendi porque assim, o que eu achava né eu achava que a gente estava atrás da verdade né Descobri o que, que tinha acontecido comigo né que eu já sei tudo mais tipo assim não, não vem ao caso até para as pessoas não veem, ah, tá falando, não, tô só explicando, né, para as pessoas Sim, entenderem, entenderem um pouco como, como que foi, funciona, né? como entendeu? Que Teve todo um contexto né? Exatamente. E aí depois, né, eu vou entender que tipo assim, eu, eu não, não entendia que os caras não queria saber de, de verdade que tá certo, que tá errado. Não, eles queriam tá coisas debaixo do tapete e seguir o caminho, entende? E às vezes é assim que acontece, entendeu? Eu, eu era um cara muito que, tipo assim, eu tinha uns tenho ainda, né, um senso de justiça muito grande, sabe? Então, para mim, eu não gosto que fale no meu nome, né, de maneira tendenciosa, entendeu? Sim. E aí, às vezes, de maneira imatura, sem ter entendido isso, eu tentava desmentir, uhum. né, pelo meu Instagram e tal. Uhum. E aí, acabava trazendo um, um clima ruim pro clube, entendeu? E até conversando... Não era a sua intenção, né? Exatamente. E aí, eu, depois eu conversando, né, com, os, com alguns diretores, amigos meus e tal, ele disse, poxa, mano, era só pra ter me comunicado, né? Não, uhum. Juninho, assim, assim, assado, entendeu? Que eu não tava entendendo, uhum. né? Não tava... Porque querendo ou não... Eu só tava qual... querendo, tipo assim, transmitir verdade para as pessoas, entendeu? Certeza. E era apenas isso. E quando o contexto todo ali ao meu redor era outro, né? E aí, por, não sei se falta de maturidade ou por, pelo meu senso de justiça que eu tava querendo te dizer, acabou que ficou tipo um confronto. Sim. Né? Que e aí depois foi a... a é... Apesar de estar tá pegando no pé do departamento médico e não sei o que, eu digo, gente, quando foi uma única vez que eu falei mal do departamento, até quando eu saí. Nunca, em nenhum momento, agora eu desmentia algumas informações que não eram verdadeiras, Sim. né? Eu não estava pegando no pé Sim. e tal. Então, a questão da informação, ela é importante por isso, entende? Porque as pessoas que estão tá acompanhando, né? Cada uma palavra né, dita aqui, ela pode ter vários contextos, várias Para maneiras interpretar, de interpretar, mas, entendeu? Com certeza. E aí era, era só essa questão mesmo. E é, <laughs> e é bacana, assim, poder escutar isso do Juninho de uma forma branda, né? Assim, porque você vê que não é uma mágoa, assim, ele tá esclarecendo um ponto que ele acha que foi, foi primordial naquele momento, né? E, aí, e aí, a gente vai entrar também em outro detalhe, que é um, uma coisa diferente também, né? Porque você jogou na Europa lá. Então, hoje, na Europa, você não vê muitas polêmicas em relação a isso aos jogadores, porque eles são muito sensatos em relação a isso. Como, como como foi você vivenciar isso porque você passou sete anos né jogando fora e tal inicialmente para quem não, não tem noção assim é, não, não entende o futebol né, europeu há, no começo acha que você vai para um, um time como você foi né Ludogoreti lá fazer um início né você você chegou lá tudo no início primeira vez que vai jogar a primeira divisão do campeonato primeira vez que jogou a Champions League você estava no time e como foi também a relação a esse desafio você chegar do Brasil né que é um contexto diferente e chegar lá na Europa foi eu muito já... difícil se adaptar como foi mais ou menos essa cara assim a minha adaptação foi não foi muito difícil foi extremamente difícil <laughs> sabe assim eu lembro que eu passei mais de um ano assim apanhando né? porque eu, eu peguei justamente essa essa transição se do futebol inicial. sabe quando o futebol tava mudando de 4 para dois para três para quatro e tal e aí eu ainda tava tentando me encontrar, né, onde que eu ia me atuar, tipo assim, me dar melhor, se era no meio, se era na ponta Beberada, e tal. Coisa Acabou tipo que, tipo assim, aonde eu fui me encontrar realmente lá foi de, de centroavante, né, de nove. Ai, é loucura, E aí eu falava né? pros caras, tipo assim, ah, imagina que eu jogava centroavante né? lá na Europa, entendeu? E assim, e deu certo, deu né? Deu super certo, né? Deu porque, <laughs> tipo assim, acaba sendo que eu sou, era um cara ali meio que surpresa, né? Na hora do, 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 do jogo, que tá todo mundo ali no seu encaixado, eu saía do zagueiro e sempre estava achava uma brecha para conseguir tirar o, o time do mais sufoco, versátil, né? Entendeu? Então, assim, eu não era um cara ali preso, né? E aí acabou que eu ainda fiz um pouquinho, acho que fiz uns quase 50 gols lá no Dogoritz ainda, né? Então e é bom. Números, isso, é, né? isso é interessante porque isso realmente é pensar o jogo, né? É. O que é que eu vou poder fazer aqui pra vencer Pois é, vencer e aí tava todo, né? todo, todo, todo. Tipo assim, travado, cara e assim, eu. Peraí, pera aí, aí eu pronto, porque lá eles, eles respeitam muito a linha de quatro. quatro né? assim eles não saem, Se você né? olhar a, a maneira tática deles, né? É uma coisa que é, é muito mais avançada que, que a gente, entendeu? Então, quando, quando eu saía né, daqui, eu era dificilmente o zagueiro me acompanhava. Então eu causava uma dúvida muito grande no, no volante ali, né? Que e querendo ou não, tu criava uma liberdade pra com ti. Com certeza. Porque, é, eu, eu entendi o teu ponto aí. Como o zagueiro não saía, você se sentia um pouco mais livre, porque o cara. O, o, normalmente os zagueiros <laughs> na Europa são muito fortes, né? Então você, você tinha tempo de dominar um orientado e sair de frente com pra certeza, ele. Com certeza. Então, tipo assim, quando eu recebia a bola que eles tentavam dar combate, eu já tava de frente com ela dominada. Né? Era mais difícil. Então, era uma coisa que. E agora? Eles vão tentar fechar um lane passe ou eles vão dar o bote e tal? Então, era uma coisa que ficava. Né, que dificultava um pouco para eles e, e acabava facilitando para gente nesse sentido, que se tu pegar ali era 3 é né, para três. Uhum. A gente tinha dois volantes um meia, eles tinha dois volantes um meia. Então tava bem encaixadinho. Quando eu vinha descia um pouco, Quebrava. aí a gente ficava com a mais. Verdade. E aí acabava, né, tendo que desequilibrar um pouco e a gente conseguia jogar, entendeu? E tu percebeu isso em relação ao treinador de ver essa tua valência? Por mais que tu jogasse a gente, a gente chama isso de, de um falso 9, né? Isso. Você vem buscar um pouco mais a bola, dar um pouco mais de dinâmica. E você percebia que o time começou a entender que aquele teu papel era importante, de você vir buscar um pouco mais a bola e dar profundidade para os da fechar nas costas dos laterais, dos zagueiros? É, e tu, tu é conseguiu... como eu te falo assim, eu, eu percebia isso, mas só que era uma maneira não intencional. Tipo, ah, eu vou fazer uhum. isso porque. a Não, eu comecei a, a, a ler, né? Começava a ler o jogo e tal. E aí. Naquele momento, tipo assim, eu tentava dar uma, uma solução, sabe? Pra, pra, naquele momento que o meu time estava fechado, sem assim, um pouco de, de opção e tal, que estava todo mundo marcado. E aí eu tentava ser um, um, um pouco de, de, de solução para aquela situação. E acabou que eu fui desenvolvendo essa maneira de jogar, né? É, na época que eu vim para o Ceará, Ferroviário Ceará, aí eu já caí para 10. Né? E aí todo mundo achava que eu era a ponta. Por quê? Porque daqui. Né? do meio eu já saía lá atrás do lateral que acompanhava o ponto entendeu sai do outro lado às vezes o, o, o zagueiro acompanhava o centravante eu infiltrava então assim isso é coisas que eu vejo que falta muito no, no jogo hoje né? é o atleta ter a leitura entendeu de de como que tu consegue é, criar uma situação né, de, de ataque embora tu não pegue é que eu, eu falava muito para os meninos né que tava jogava de ponta e eu disse assim, ó quando tu for receber eu vou estar tá só olhando e esperando se o lateral te acompanhar eu vou nas costas dele que vai abrir um espaço ali né? entendeu então para o volante sair daqui normalmente eu chegava primeiro né e quando ele quando ele chegava comigo eu já estava de frente para ele entendeu? E aí como eu era um cara um pouco agressivo, né, de de, de drible e tal, acabava que dava uma desequilibrada muito grande a favor da gente, né? que se o lateral não levar nas costas, então tu vai receber só. Sim. Entendeu? Então era uma coisa que, que eu eu consegui, né, e aprendendo e conseguindo desenvolver durante o, né, o, a, a carreira mesmo em si, então, né? Legal. Como foi, Juninho, assim, em relação a tu ganhar o primeiro título, né, com o clube? É... Ficar sendo uma das principais peças importantes né, da, da, da equipe. Como foi para ti isso tudo ser novo, né? De um cara que tá saindo do Bragantino e vai chegar num clube no primeiro ano, onde se tá, torna... se, tá se reestruturando. Como foi esse, essa ideia? É... Assim? Pois é, assim, eu, eu costumo até falar agora, até no, no Ferroviário, né? Eu dei, dei uma entrevista, não sei se bolei, alguma coisa assim, que eu falava justamente que. Eu, eu sou muito grato a Deus, né? Justamente por isso, porque Ele me colocou, ele me coloca ou me colocava em lugares é, que era realmente para ser campeão, né? Pra ter história, embora, né? embora tenha sido diretamente né por mim ou não, mas tipo assim, gente falando de Horizonte e tal, só para não entender o horizonte né a, a primeira vez né que, que foi campeão da, da segunda e tal né foi eu tava lá entendeu parte do foi no meu primeiro no meu segundo ano né de, de profissional então eu, eu fui campeão da segunda divisão e aí de repente né fui pelo pro Lodogoritz, né aí poxa o time foi campeão a primeira vez aí eu tava lá também né? Aí eu voltei e tal, o Ferroviário, a primeira a Série D, eu tava lá também, né? tem muito disso, então, né, Então, assim, aí olha quando aí, eu tava tira, já parando, aí, tira, quando aí, eu tava já parando, né, e tal, um aí fui bater lá no, no, no Fluminense, né, do Piauí, Piauí. a primeira vez, opa, eu tava lá também, né? Aí, tipo assim, hoje, o único Ficou cara que foi no clube, né, que foi campeão pelo clube do Ferroviário, só tem eu, E os duas dois vezes, títulos, né, cara? Entendeu? Então, assim, <laughs> é... é é uma coisa que na ah, ainda tem o Amado lá do que né foi o uhum. amador que eu joguei lá no ano passado foi 2022 e tal que foi o time que nunca tinha sido campeão e realmente foi né? então vai acontecer todas as vezes não mas, mas até agora o histórico entendeu? tem deu bem tem, tem, que cooperar, tem né? abençoado demais Legal, sabe para essas coisas e lá lá no Lodogorets é, tipo assim eu, eu não fui é, esse o principal jogador né e tal Teve, teve né outras pessoas inclusive outros brasileiros né que tinha é, que tiveram uma passagem né muito melhor que a minha entendeu mas é como eu tô falando assim para mim eu fico feliz de, de, de participar né de estar no meu eu fui campeão só porque eu tava lá não mas entendeu mas processo, Deus quis que né? eu tivesse lá é bacana fazer parte do, do projeto com vencedor com certeza né? entendeu porque ah porque o oh, tipo assim o, o, o tiro campeão Deus abençoe é, ah, foi não, né? Não, não foi eu. Só que Deus quis que eu tivesse ali, entende? Para que eu pudesse fazer parte e tal. Então, isso é uma coisa que é interessante, né? E lá, lá no Ludogoritz, assim, foi essa questão. A gente teve é, o presidente lá, ele teve uma uma ideia, né? Vamos dizer assim, que foi muito interessante. Ele eu não sei se a história é verdadeira, né, mas os caras comentavam lá, né? Parece que ele era um dos diretores lá do CSKA né? de Soft, que é um dos maiores times. Que... Né? É, é, como se fosse Ceará ou Fortaleza sim, aqui, sim. né? É um dos grandes clubes lá do país. E aí parece que fizeram lá alguma coisa é, errada com ele de trairage e tal. E aí, ele saiu lá e ele disse: Ó, oh, vou montar um time aqui, vou pegar o, time, o pior time que tem, vou montar um time para bater vocês. <laughs> e aí, que que tu vê, ver, a gente assim: a gente, a gente morava, né, a cidade do, do Ludogoritz, ela é, é quase fronteira com a Romênia. Entendeu? A gente tá ali a meia hora, quarenta minutos da fronteira, né, com a Romênia. Tanto que às vezes a gente ia mais para Bucareste, né, que é a capital, uhum. do que pra Tassóf, que era a capital do país. Então, tipo assim, era um time que não tinha tradição nenhuma, né? Que não tinha jogado nenhum campeonato de nada. Ele mal jogava a terceira divisão ali, segunda. E aí ele pegou, né, uns melhores atletas ali do país. E muitos brasileiros, né? Pois é. Sim. Mas aí no início não no tinha, início, né? É... No início a, só tinha três. Que... Era eu, o Marcelinho e o Choco. Né? E aí o Choco ainda, ainda, ainda jogou um pouco dessa segunda divisão, né? Ainda pegou uma, uma parte. E, e aí ele pegou alguns estrangeiros, né, que também jogavam no país, então assim, ele juntou os melhores, né, e algumas peças que faltavam ele trouxe de fora, então é, os dois primeiros anos foram muito difíceis, né, foi campeão na última rodada tem ideia e tal. Não é, mais, não é que nem hoje, né? Hoje tá, tá só fácil tá hoje, ah, hoje tá é... tranquilo. O time é campeão direto, já jogou várias Já só... pavimentou tudo, já jogou tá, várias... tudo direitinho. Tá. Agora. Os caras até o estádio hoje que se joga na, na, na próxima cidade. Antigamente a gente tinha que viajar 4, 5 horas, né? Que era pra jogar na, na capital, lá no estádio da seleção. Então hoje, hoje tá muito bem. Eu lembro quando eu cheguei, eu fiquei 3 meses morando em outra cidade. E é uma história que eu falo pro, pro pessoal que assim, foram três meses que eu passei comendo só macarrão, né, <risos> <risos> com queijo, <laughs> e um, uma queijo coxa de frango, de frango ali, e quando era de noite eu tinha um pãozinho lá de leite assim, que era, era bom, sabe, e era esse pãozinho que ia salvando a gente, sabe, porque, tipo assim, não tinha, a gente tava num hotel, né, e a comida é deles, entendeu? E o macarrão vinha, aquele macarrão branco, né? Sem coloral sem nada. Aí a gente tipo, botava limitado. um pouquinho de. O cara, um Ceará, é um cara acostumado com arroz, ah, feijão, carne. Pensei, aí eles botaram ali, né? Botava ali um pouquinho de queijo para disfarçar. Pra creme ali carbonar né? E era aquilo, era de manhã e de tarde, entendeu? E todo dia aí eu falei, cara. Deve um macarrão. rapaz quase ficava, viu? Aí a gente ia se virando, né? Da, da maneira que dava até quando a gente voltou, né? para a cidade. Porque o campo não tava pronto, né? Ele tava tentando construir tudo. Depois que subiu, ele construiu um estádiozinho. Aí a base tava sendo reformada, né? a gente treinar. Uhum. E aí a gente jogava em outra cidade. e Depois a gente voltou, né? Aí a, a mulher chegou, aí levou um feijãozinho. Olha né? aí. Os coisinhas aí já começou a melhorar. Foi se animando. Aí, pois é, aí tipo assim foi foi difícil a gente tinha que viajar né para treinar fora entendeu quando tava pronto mas aí tava foi foi experiências né que tipo assim que que, que marcou né e que hoje a gente passa já passa já dá, dá risada né e tal e tudo isso mas que na hora lá foi foi Era complicado perigue, né? foi eu lembro só para só para concluir eu tava lembrando aqui da história quando eu fui apresentado lá né e aí eu cheguei cheguei é, pra um conhecer o pra... presidente. Aí o empresário levou e tal, aí foi o um empresário lá de São Paulo com o um empresário que trabalhava na Bulgária, né, que fizeram esse, esse jogo ponte, pra né? mim. E aí esse empresário da Bulgária lá me levou pra, pra conhecer, né, o Presidente, pra gente comer um almoçar e tal. E aí eu cheguei lá e fiquei esperando, aí eu tava esperando uma carninha com arroz, <risos> sabe? <risos> aí chegou... <coughs> Aí lá vem um, um prato aqui. Rapaz, eu nunca vi tanto pimentão. <laughs> é um pimentão assim, grandão, né? Com uns temperos dele lá e tal. Aí tinha outro pimentão que vinha com arroz dentro, sabe? Um arroz bem temperado e tal. Mas é aquele arroz bem boloado assim, que pregava na parede. <laughs> e aí olhar pro, pro empresário aqui, eu falei, rapaz... Mostra, vamos, vamos, aqui. Meio, né? vamos lá, né? Aí... Ele... <laughs> Mas, mas agora igual a história do, do menino danado, né? Que ele não queria o café e pediu o café fora, e o café veio quente. Aí ele olhou pra mãe dele, ela bebe, chorando. <laughs> aí eu tava tá desse jeito, tem que comer. Aí ele só faltou dizer assim: come, né? Aí eu, beleza, vou provar, né? Aí eu pago, botei aqui na boca, e aí todo mundo na mesa olhando, né? E aí tudo. Eu... Esperando tua reação. Pessoal, e aí, tá aí bom? Eu... Gostou? Como é que é? Como tá é que bom? Tá, tá legal? Eu... Mais ou menos. <laughs> para não dizer ali que tava, tava ruim. ruim, né? Mais ou menos, né? Mas mais um pouquinho, eu digo, não, tá bom. Tem outra coisa aí. Cadê? deu, já comi já. Pois é, então assim, é, é coisas que hoje, né, a gente, que a gente vende e, e dá risada, né, da, dos acontecimentos. E aí, seguindo, né, você foi peça importante, né? E aí conseguiram chegar à Champions League, que foi justamente o que o também perguntou. Qual foi a sensação, cara, assim? Entrar no gramado, né? O hino toca, torcida, enfrentar grandes times. Qual foi a sensação naquele momento? O que é que passava ali na tua cabeça? É... Né? Eu, eu falei uma vez que, tipo... Pra mim, assim, foi... Era, era, um, era uma época diferente, né? Eu acho que se tivesse sido hoje, é, tinha sido uma coisa muito mais excepcional, assim, tal, tá, entendeu? Eu, eu sempre fui um... Um cara assim que sempre foi de mim, sabe? Nunca fui muito é, empolgado, emocionado. Sabe? É, calculando. nunca fui muito aquela coisa e tal. Eu sempre fui muito de tipo assim, eu nunca fui muito sonhador, sabe? Essa é a verdade. Eu sempre fui vivendo, né, de acordo com a realidade Sim. e tal. Inclusive lá em São Paulo, o meu empresário fazia muita hora comigo, né? eu passei muita dificuldade lá. E aí, eu ficava às vezes querendo vir embora e tal. E aí, rapaz, daqui a pouco tu vai estar na Europa, em dinheiro, jogando de Pro League e tudo. Tentando motivar, tentando Aí eu disse: não, ali. quando eu, eu tiver pulando, lá, mano. quando eu tiver lá, né? <laughs> Aí beleza, eu vou pensar nisso, mas não vou pensar nisso agora e tal, porque era né, a minha cabeça sempre foi assim: ah, o Tirol vai ser campeão. Não, quando a gente estiver chegando, aí eu começo né, a pensar naquilo e tal, e ver o que eu posso fazer pra aquilo acontecer, entendeu? Isso é um pensamento bem peculiar, né? Que geralmente não, não é. Pois assim, né? é, cara, porque. É sempre vislumbra muito É porque a pessoa. Assim, como é que a gente vê, né? Eu, como é que eu vejo? As pessoas, a mídia em si tudo, é, propaga muito sonho. Entendeu? Ah, que tem que sonhar, que tem que sonhar, que tem que sonhar. Não, eu não vejo assim, entendeu? Não que você não sonhe, né? É porque mas às vezes é de acho... forma exagerada, né? E, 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 aí e pode de trazer. De forma errada, problemas equivocada. E frustrações, né? e, exatamente, entendeu? Tipo assim, eu, eu, eu achava muito mais interessante se as pessoas propagassem, né? Como você vai conseguir o sonho. Entendeu? Não de sonhar, mas de como você vai conseguir. Né? É o que geral. você tem que fazer para que você realize o seu sonho entende falar sobre ah, a possibilidade sonhar, sonhar, e o espaço tá bom sonhar é legal mas o que você vai fazer para conquistar né uhum. como você vai chegar lá e isso você não vê você vê muito pouco né as pessoas falando disso entendeu uhum. e eu sempre tive isso na minha cabeça já ah, eu vou, vou ficar aqui na minha né quando acontecer ali eu vou tentar ver e aí quando chegou é, a gente sofreu dois anos né consecutivos porque é, a gente foi campeão e aí a gente ia para as eliminatórias né lá a gente passa por três eliminatórias uhum. até chegar na Champions e na segunda você tá na Liga Europa entendeu e aí foi a primeira vez que a gente participou né foi na Liga Europa só que foi no terceiro ano então assim Acabou que gerando muita frustração. Só que eu, em si, eu não sabia muito como funcionava. Noção, não sabia o que era. Exatamente, que que era. porque hoje, se tu pegar assim, as redes sociais, a internet, trouxe muita coisa para perto da gente. Muita é, é informação, né? né? Antigamente, não, não tinha isso, entendeu? Antigamente, as coisas eram muito difíceis para tu ter, ver um, um jogo de Champions League só se tivesse dinheiro, para ter né, TV para assinatura assim. e tal, entendeu? Então. Não era uma coisa como hoje que todo brasileiro Incessível, acompanha, né? que todo mundo assiste gosta, e gosta e tal, entendeu? Então, eu mesmo assim, eu não... Como é que eu posso dizer? Eu não era muito... É... Por a, dentro, a babalada, assim... Ah, deixa, porque pra gente na época, né? Não era ainda como é hoje, entendeu? É claro que... Tanto que eu não, não, não tinha nem noção, né? Da, da, da importância que era, de como que era, entendeu? Eu lembro que quando a gente entrou na Champions a primeira vez, é aí a gente foi ver o sorteio, né? Então, é ah, todo mundo tem Europa. que tá é a ah, todo mundo tem aqui uma hora, né? 13 horas para ver o sorteio e tal e tal e tal. da Champions League. ah rapaz, fiquei muito bravo. Bicho. Eu <laughs> não acredito, não, não acredito que o pai tirar de casa uma hora para ver o sorteio. Eu quero ver o sorteio, mano. Comer meu aí, aqui, com... pois é, então, então, tipo assim, lá, lá para eles era uma coisa tradicional, né? Porque eu hoje eu, eu entendo que assim, a, apesar de eu não ter muito conhecimento sobre aquilo, né? Para eles era uma coisa tradicional, né? Porque eles sabiam a importância, <laughs> entendeu? E eu ainda não, não tinha, nada, é, era, eu noção. não tinha noção disso, entendeu? E aí gente vai ah, começamos, fomos lá ver o sorteio e tal. Aí Real Madrid, aí todo mundo comemorando que ia pegar o Real Madrid, aí, e eu tava doido pra ir embora, entendeu? A, ver, a verdade é, era essa. Duas realidades diferentes. Só que, assim, eu não, é como eu tô te falando, eu acho que por eu não conhecer, né, como que funcionava, a importância que tinha e tal, não ter noção, e talvez a minha impressão também foi proporcional a isso, né? Uhum. E, tipo assim, depois que eu já tava jogando, que a gente, né, foi pra, pra, pra pegou no Liverpool e tal, aí fomos... É, depois foi para jogar com o Real Madrid e aí depois né você vendo a repercussão daquilo tudo assim e aí você vai ver, né, rapaz, realmente um negócio né, um mais, negócio que é sério. realmente sei que você falou sobre a ideia da, da globalização né o avanço da, da, das mídias porque esse seu comportamento essa, essa essa sensação que você teve cara é totalmente diferente do que a gente viu agora recente né que foi o caso do, do, do Beraldo um vídeo que, que rodou o Brasil jogo, aí. Né? Cara, no hino assim, quando a câmera pegou nele, ele tava... Emocionado. Tava, voado, tava, ele tava só, voando. Tava ali né? só o corpo, né? tava ali só... Cara, ele, o, o sorriso dele assim, a ideia de estar tá encantado né com todo aquele espetáculo ali. Porque de fato agora tem todo esse Sim, acesso, com né? Certeza. As pessoas agora percebem a grandiosidade do que é a Champions League. É nada mais, nada menos Cara, do que os maiores do futebol. Tipo assim, todo mundo fala da, da foto do Cristiano Ronaldo, né? Ah, barato, a foto do Cristiano e então... tal... E assim, eu te juro que eu só, eu só bati foto com ele por causa do meu sobrinho. Ficou cobrado. Que foi mas Eu eles hoje muito <laughs> sobrinhos. É, hoje eu vejo, rapaz, hoje eu tava até falando lá em casa, rapaz, só se não fosse Graças meu da sobrinho, da vida, né? eu não tinha nem batido uma foto com ele. Ó, pra tu ver a, a, a minha cabeça, né? <laughs> Porque eu sempre fui muito na minha, né? Que, tipo assim, eu fui tímido ali de não gostar de perturbar muito, entendeu? É, por exemplo, aí, eu sempre admirei muito o Ronaldo Fenômeno, né? E quando eu cheguei em São Paulo, no Bragantino, meu segundo jogo foi contra o Corinthians, né, na estreia dele e do Robert Carlos, uhum. entendeu? E aí, tipo assim, eu ficava... Pra ter uma ideia, foi uma coisa que mexeu muito mais comigo do que a Champions League, entendeu? Por quê? Porque aqui no Brasil, né, eu de criança via, né, Apanhava, Corinthians e tal, assistir tudo, entendeu? E sempre foi muito propagado, né, São Paulo, Rio de Janeiro, hum. pra nós... E aí, eu lembro que quando eu cheguei lá, que a gente foi, foi jogar contra o Corinthians, e aí eu cheguei no Pacaembu, né? Eu liguei o telefone liguei para meus irmãos, eu estou aqui <laughs> e tal, no Pacaembu, né? A gente só vê na TV, papapá, e cara, é muito massa. Então, isso aí mexeu muito mais comigo, né, do que a própria Champions League, como eu tô te falando, pelo o conhecimento o e aquela. E, exatamente. Por tudo aquilo que a gente tinha, né, de, de, de acesso a essa, essa questão, entendeu? E aí a questão da, nem né, a foto, né, até eu nem bati foto com o Ronaldo, nem nada, porque eu sempre fui, sabe, eu via o cara ali, ficava olhando, né, admirando, mas eu ficava com vergonha, sabe, de, de incomodar. Realmente foi um cara assim, realmente, Ronaldo, ei, desmaiava, <laughs> ei, realmente foi um cara assim, bem privilegiado, porque jogou contra os dois, os dois grandes Ronaldos, né. É. Pois é, entendeu. Até abri um parênteses aqui, né, algo mais recente pra ti, só de, de, de resenha mesmo, quem é melhor, o Ronaldo ou o Messi? Cara, eu sempre fui fã do Messi, assim, sabe? Vendo ele, ele jogando. Até porque eu, eu jogava com um estilo parecido. Lógico que a genialidade dele é outra. Mas eu sempre gostei muito dele pelo ponto de desequilíbrio, né? Ele era um cara que, na minha visão, é, tipo assim, se o time estivesse mal ele conseguia ir lá e resolver, resolver. de barra 2 3 tal e tal e acabou, ele Já o ele construía toda a jogada, né? Já o Cristiano, Construi. ele é, ele é um cara assim incrível e que me, me admira mais nele, não não é o talento, sabe? Me admira mais nele é a força de vontade, entendeu? É uma coisa que ele que hoje eu faço um pouco disso, né? É uma coisa que você muita muita preparação, sabe? É, ele quase que se automatizou. Entende? Então assim, é um cara que também não tem o que falar, né? Mas em questão de, de, de genialidade, de talento e tal, eu eu prefiro o Messi, entendeu? Mas o meu irmão é fã do Cristiano, Cristiano. Já é. já, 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 aí. já brigou tanto por causa de. Vamos disso, aproveitar né? que ele falou, é. aí, que deve estar tá acompanhando. Vamos puxar chat aí, né? Vamos pro chat aqui, é, pro pessoal fala, que tá. Manda uma nisso. pergunta de vocês aí, né? Manda um abraço aí, pro... pronto. E, e falar nisso aqui, né? Precisa até mandar o, um abraço aqui pro Rony Lobo, né? Ele Zague, Zagueiro do ferroviário. Ele falou, ei, macho, fala, ele dá um toque lá pra mim, lá, um Não, alô e tal. Dele, essa aí, ele aqui até. Ele fala diretamente olhando é no Bora, olho dele aí, mano. Manda mensagem dele. aí pra nós resenhar aqui, cuida. <laughs> é, ele marcou aqui agora, ó. Tá assistindo ali, ó. No chat aqui, o pessoal que tá acompanhando também, cadê Ronnie Rony Louvo, Manda oi, Cuida eu me gosto de dar uma chegada, viu, Juninho? É, sabe? pois é. Levou uns caras meio lá, né? Então, viara, e agora tá, tá diferente. Já tá aprendendo, é. Né? é, pois é. Vamos <laughs> aí, Juninho? Um chat aqui, o Vitor Bala, aqui, bem, bem, bem participativo. Ah, aqui ó, Juninho, fala. um abraço pro Juninho aí. Ele falou que, pra ele, pro Vitor Bala aqui, você é o melhor. Ah, moral é? Com... Tem moral com o Vitor Bala, viu? Eu, o Vitor Bala aí, cara, é... eu tive a felicidade, né, de, de jogar com ele aí no, no Maracanã. E aí, ele tem o professor mandando coisa aqui também. Pode queimar o professor agora, não? Ele tá assistindo. É... Assim. <laughs> Outra mensagem aqui, Juninho. E aí, e aí é um pouquinho bem, bem confrontadora. Não sei, não sei qual é a sua visão, mas ele falou aqui, ó. Eu queria ter visto o Juninho jogar no Fortaleza. Eu não sei se o Juninho queria ter jogado no Fortaleza. Mas mandaram aqui no chat. <laughs> né? A pergunta é. Cara, assim, eu vou, vou até falar uma coisa que eu nunca falei em nenhum lugar. É. Algumas vezes, né, eu tive muito perto de jogar no Fortaleza, entendeu? Aí. Muito, muito perto mesmo. E, assim, eu, eu vendo, vendo hoje, né, eu acredito que seja porque não era para ser, sabe? Não era para ser, inclusive, né, quando, quando eu vim da Europa lá, a gente tava, tinha meio caminho andado já, entendeu? É, hum. Pra que eu fosse pra lá, e por algumas coisas, né, acabou não dando certo e aí eu comecei a, a entender que ah, não não é, é porque Deus não quer que eu vá para esse lado e tal entendeu mas assim hum. para mim seria uma coisa né excepcional entendeu de, de imagina ter vestido a camisa né, dos três times do da capital grandes, aqui é. e tal seria seria legal mas tu sabe por que, que não deu certo juninho cara Os não, teus empresários não não detalhadamente né uhum. eu não sei mas assim eu creio que teria sido por por questão mesmo de. De opção, né? De, de, na época do treinador carencia, precisar de um de cara pautinho. tal, entendeu? Ou alguma questão salarial, alguma coisa assim. Eu, eu imagino, né? Deve ter sido por isso. Porque, Oi, que, nem. porque querendo, querendo ou não, não disse, eu nem gosto de bater, pô. Não <laughs> gosta nada. <laughs> pode seguir, que é, depois a gente, é, Entra muito naquilo ser. que você, você Pode mandar mensagem, aí, que a gente vai ler já já. A gente vai ler, Isso, galera, isso aí, galera, pode, pode, pode mandar aí. mensagem <laughs> alguma história aí que eu não lembro. <laughs> pode falar. Pode mandar aí aquelas tairagens lá legal. A gente, eu, eu tô falando assim porque você jogou, né, contra o Fortaleza, viu a atmosfera da, da torcida, você sabe bem o que é estar dentro do campo ali e sabe o, o, o poder disso, né, por isso que eu acho até interessante a, a pergunta aqui em relação a isso. Porque eu... é difícil, cara, assim, e você tem um perfil, a gente trouxe o Oswaldo aqui e o Pio, e foram caras que jogaram nos dois, Sim. e eles tinham um perfil de que eles não são... Odiados nem por A nem por B. Né, também, também, Eu acho que você eu... tinha esse perfil de, de representar bem os, as, verdade, as, as camisas. Verdade, é, é que nem eu falo, sabe assim... Tá aí, eu tô no Tirol, né? E eu, eu faço o que eu puder fazer, entendeu? Para representar bem o time, pra tentar levar o time lá para cima e tal. Eu faço, né? Imagina, né? No, no Fortaleza. E, e assim, uma coisa legal, né? É que eu, eu recebo muita mensagem, sabe assim... Eu recebo... Muitos parabéns, né, pessoalmente assim, de torcedores do Fortaleza que admiram assim, né? E mesmo sem ter jogado lá, é uma coisa que é que é difícil, né? É e, incomum, viu? E, exatamente. É incomum. Então, às vezes a gente fica até pensando, cara, ah, como é que pode, né? Tanto torcedor do Fortaleza assim, tipo, re te reconhecer, né, e tal sem você nunca ter jogado lá. E aí teve um dia que eu lembro que eu tava no tava no como é, cara? Tava lá no Shopping Rio Mackenzie. E aí a gente passeando e tal, né? E aí tinha um, tinha um torcedor do Fortaleza e do Ceará, né? E aí o cara chegou, aí o torcedor do Ceará falou comigo o torcedor do Fortaleza também foi e aí o cara é. disse assim, meu irmão eu te admiro demais, mas eu não vou bater foto com você não, ok? <laughs> <laughs> e o cara, que é isso, né? Que é porque a gente é a torcida, da paz, do temor, não tem no... problema não, entendeu? Relaxa, meu Vai lá, mas bate a foto com o Não, não vou bater não, que ele é do outro lado. Mas eu gosto muito dele. O cara falando. Sabe? Isso é legal, né, cara? E a gente acabou né? dando risada, sabe? Sobre isso. Legal, Parece assim, o reconhecimento, né? É, de de certeza, falar que cara. Legal, com certeza. certeza. admirar você o seu futebol, independente de onde você estava Pois de é, o cara é, beleza, Eu já admiro muito, mas <laughs> vou bater foto com você. Não. O portal vai falar do que colou aqui, ó. Mandou salve moçada, passando aqui pra deixar o meu like. Ah, a galera, tricolou. Segue aí, pessoal. Aí, segue aí é. o exemplo do portal Tricolor, Já dá o um like aí, dá uma paradinha, porque isso ajuda muito a, a gente. gente. Tem, a gente tem 17 likes aí. Vamos tentar chegar a 50 agora, né? Coisa, 50 likes tá aí. que, que, que dá certo? Aí. Olha aí. Vamos lá, o Samir. Samir o nosso parceiro tá aqui. No Google, o Juninho é conhecido como o Messinho que dá Aí, ó. Tá tá vendo, vendo aí? aí, tá vendo? E o meu admirador do Messi, hein? Eu já perguntei aqui, já falou que gosta muito também do, do Messi. Na verdade, entre os dois grandes, né? Atualmente falando, Cristiano Ronaldo e Messi. Ele vai pelo Messi aí. a ah, Podcast Maestros da Bola. Inclusive falou Kish com a gente esses dias, né? Um abracinho pra galera aí do Maestro da Bola. Tamo junto, viu, galera? Juninho Quichadai é excelente. Mandou aqui essa, essa, essa mensagem Obrigado. aí para o Juninho. Vinícius Coelho falou assim. Como foi aquela negociação? para chegar ao Ceará para chegar ao Ceará visto que ele estava em alta no ferroviário uma pergunta é. aqui né do, do, vamos, do vamos entrar nesse do mérito aí né? né já que a gente Qual falou aí a da pergunta? da Champions League né é. que a gente falou lá daquele daquele todo aquele processo e tal e você vem disputar uma série dentro do Campeonato ah, Brasileiro. Ron Lobo quer polêmica, é polêmico, é, polêmico, é Ron Lobo. <laughs> Rapaz, veio pra cá pra reservar. Manda no chat. Manda no chat. Não, mande não, mande não. Manda não. Só no chat aqui que mesmo. a gente pergunta. <laughs> Na verdade, a pergunta aqui, do, a pergunta aqui do, do, do Vinícius é mais ou menos assim, né? Você certo. fechou com o Ferroviário e aí tinha que cumprir ali um contrato. Contrato, né? Foi meio que. Na época é. que eu saí pro Ceará? Isso. Não, cara, o que, que aconteceu? Vamos lá. Eu fui. Quando eu fui pro ferroviário, né? Eu ainda tinha algumas coisas pra sair pra, pra Europa, né? Só que a janela já tinha fechado quando eu voltei, né? Quando eu, ah, na verdade, quando eu encerrei com o Lodogoritz, né? Já, já tinha fechado a janela, uhum. que foi no começo de fevereiro de 2018. Foi final de janeiro, alguma coisa assim. E aí eu cheguei e fui para pro ferroviário, né? Porque eu lembro que na época. Eu lembro que na época eu, que, tipo assim, eu queria jogar, entendeu? Eu não estava muito preocupado com salário, com algumas coisas, eu queria jogar. Né? E o Ferroviário vem né, e mostra e aí, um o projeto. E aí o Ferroviário né? tava Olha, Pois é, o Ferroviário tinha são essas, coisas, SS. né? Tinha competições boas, interessantes. E tinha o presidente que já foi meu presidente lá no Quixadá quando eu comecei a carreira, né? Que foi o Dr Valmeira Araújo. E aí, eles me fizeram o convite e tal. E ó, dinheiro não tem não, né? Mas competição aqui competição que vai tem. dar certo e tal. Eu, não, pois não tá certo. A gente fez lá, tipo, um, um bem bolado, né? Eu digo, tá bom, doutor. Vamos, se a gente conseguir, né, classificação assim, assim, você me recompensa com prêmios e tal. E pra mim tá tá bom demais. com uns gatilhos, né? Exatamente. Aí, pronto. Aí assim a gente foi. Aí eu tinha feito um acordo lá com eles de ficar até junho que era quando a janela abriu, que era quando a janela estava ali aberta no final de junho e tal. Mas e aí... Aí a gente fez um pacote até junho, certo? Quando acabou essa essa questão, né, que aí estava tudo bem, tudo caminhado e tal, eu acabei na época de julho, eu já estava meio que liberado. Só que o clube ainda estava em competição, entendeu? E a minha ideia era, né, terminar e tal. Aí começou a aparecer Muitos clubes entendeu começou a aparecer clubes atrás, atrás, atrás e tal, e tudo Série B, Série B. E aí eu acabei não decidindo, né? Eu falei, não, então você é para Série B você vai, né? Vai ter tempo e tal, vou ficar aqui ainda. Aí quando foi na, na em uma semana seguinte, isso no começo de julho, né? Primeira semana e tal, foi aparecendo, foi aparecendo. Aí quando foi na, na, na semana seguinte, aí me chegou a informação de um time de Série A. Falei assim, ó oh, Juninho, chegou aqui um time de Série A pra tu. Aí eu falei assim, não, então pode fechar. Série A eu quero ir. Série A eu vou, que era um desejo meu também, né? De jogar a Série A e tal. Aí o cara, mas vai ser rebaixado. <laughs> aí, <o risos> aí, eu, um porém, né? aí eu já imaginei que era o Ceará, né? Que tava, não sei quando, 99% de chance de rebaixada e tal. Aí eu disse assim, ó, oh, não tem problema. Pode, pode agitar aqui o que, que eu quero ir. E... Na minha cabeça, eu tinha que chegar no Ceará naquele, naquela época, naquele tempo, sabe? Porque, assim, se eu esperasse mais um mês, uhum. talvez eu não jogasse, né? Talvez o time tivesse melhor e tal, e aí uhum. eu não tivesse chance. Porque, assim, eu, eu sei o que é o peso de você ser, né, do, do, da cidade, entendeu? E tal, de, de aqui no Brasil nunca tenho passado por um clube grande, todo mundo olha isso, você não olha a tua qualidade. Uhum. Entendeu? Olha tô, teu histórico, né? É, tu pega aí tem um menino aí que é bom que tá arrebentando Aí o cara, não, mas será que o time grande lá jogar? Entende? Então a pessoa tem sempre vai ter centro, né? um será, um se, entendeu? E aí eu ficava olhando isso também, né? E eu digo, não. Eu vou para lá, pode ajeitar que eu vou. Aí vai vou. Aí acertaram. Aí quando foi mais uns 3, 4 dias depois, aí eu falei, assim, eu falei, gente, ó, eu agradeço muito, entendeu? mas é, o nosso acordo já acabou, né? Eu já estou já jogando 15 dias. Eles queriam que eu ficasse. Eles queriam que eu ficasse, me ofereceram até um dinheiro, um dinheiro bom. Uhum. E eu falei assim, ó, agora não é dinheiro, né? Agora é assim uma... como não foi sempre. Assim né? Quando como não você foi veio, no início. Entendeu? Dinheiro, né? você, você pode me dar o dinheiro que for agora que eu não quero, né? E na minha cabeça eu tenho que chegar no Ceará agora nesse momento, entendeu? Porque é o momento que eu acho que eu vou ter oportunidade, né? E assim é uma coisa que para minha carreira não, não vai ter preço então me desculpa ah vamos aí falou o treinador falou direito. falou todo mundo tentando me convencer eu disse assim mas tu vai dispensar não sei o quanto e tal eu disse assim cara é o meu trabalho aqui já foi feito né a gente já subiu o clube vocês vão ser campeão entendeu porque o nosso time tá muito bom vamos tá agachado. muito montadinho e tal não, não eu não vou fazer falta aqui entendeu mas agora é uma coisa pessoalmente né minha de, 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 de tipo assim de plano de carreira e tal entendeu e sem eu ter noção do que vinha né só que eu tinha eu tinha uma coisa na minha cabeça que era aquele momento entendeu se eu demorasse eu poderia perder a oportunidade sabe E aí acabou que os diretores entenderam né que tipo assim eu já tava ali já, sem um, um contrato, né? Sem um acordo, oh, que mal. o acordo já tinha passado. E mesmo assim eu ainda tava jogando, entendeu? Sem. É né? Sem uma questão de, de, de salário, vamos dizer assim. Né? Eu não tinha mais salário, não tinha mais coisa. Eu tava jogando, né? Porque o acordo tinha acabado. E aí. Eles. Não, pois, pois tá bom. Quando eles viram que não tinha jeito, né? Não, pois você vai jogar ainda o jogo da semifinal. Aí eu digo, não, pois tá bom. Eu, tô, eu concordo. E aí, pronto. A gente jogou entendeu? o jogo, né? A gente ganhou o jogo e tal. E aí eu despedi de todo mundo. E aí o que, o que aconteceu realmente foi isso, entendeu? Não foi uma coisa, né, de. Já tinha cumprido realmente. Era uma coisa acordado, que, né? com certeza, eu já teria cumprido. Eu não sei, talvez eu não tivesse saído, né? Se eu não tivesse cumprido. Naquele momento. Né? Naquele momento. E se eu tivesse saído, eu tinha com certeza visto uma maneira de ressarcir o clube, entendeu? Uhum. E basicamente foi isso que, o que aconteceu, entendeu? Por e aí eu chega no Ceará, o Ceará passando por um momento muito conturbado, como como <laughs> é porque é complicado né o cara entrar no entrar no, no, no avião já lá em cima ou então no barco ali já assim eu quando eu cheguei né lá aí fui lá ah, apresentei é interessante que eu falo às vezes hoje tem gente que nem nem acredita porque assim quando eu fui pro Ceará até hoje eu tava falando com Newton essas épocas aí e eu não eu não sabia nada do meu contrato entendeu? eu não sabia o tempo de contrato, eu não sabia o salário que eu ia receber, eu não sabia nada. só foi. eu só fui. ah, o teu salário vai ser 10 mil, de que seja, não quero saber agora, entendeu? e aí eu cheguei, né? e a gente treinou a primeira semana, e aí foi aquele bombardeio na internet, né? para oh, se arar para é cá, isso, esperando o Ronaldinho Gaúcho para os caras Juninho que chadá. e aí tinha toda essa é óbvio que a né? torcida ia, né? Podendo oh, trazer o Messi pra salvar <laughs> gente, o Matheus, o Genique, xadar, a gente, mas trazer o Jininho que já dá. E aí, porque é uma entendeu? torcida grande, né? Com certeza. Eu te falando, então eu lembro. E que a na cobrança, época, a pressão aumentando. Na um época, cara, acho que da mesma questão de chance que o Ceará tinha pra cair, eu tinha de rejeitar lá no Ceará. Né? Tava parecido. Tava, tava parecido o negócio. A pressão tava a grande, tava Isso. Boa, e, assim, pra, pra falar a verdade, eu não. Eu entendo, né? Porque, uhum. tipo assim, até pra mim mesmo era, era uma dúvida, né? Eu ficava tá, conversando com meus irmãos, e eu falei, mas será? Né, que vai dar certo vou desse salto aqui tão grande, entendeu? Sair da série D pra série A, como será que vai ser, né? O, o, o meu comportamento. Já tava sete anos longe, né, do uhum. Brasil. E ah, tu é doido, acho que tu vai fazer a festa, irmão, irmão, é todo. Eu acho bacana essa, essa visão assim, equilibrada, do, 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 do Juninho, né? Porque, assim no momento você fala, não eu quero ir porque é um desafio Sim. meu, mas e você fica sempre com Era, mais entendeu? pé no chão eu eu não sei se... naquela, é uma poxa, visão bem bem equilibrada, será, que, será assim. que vai dar certo, cara tipo assim, eu vou dar esse passo aqui tão grande, entendeu é... será que não é melhor ir para uma série B e, e tipo, consolidar realmente, né um, uma volta, um trabalho ali e tal e não, não tu, tu, é, tu vai arrebentar, tu, é, tu tá voando, não sei o que e tal Aí eu fui, né? Cheguei lá. E aí quando eu cheguei, foi na semana que os caras tinha quebrado os carros lá de, de alguns jogadores. Um o cara tava bom, conturbado, é o negócio né? Aí eu cheguei lá e, e, e senti um peso muito grande, eu senti uma desconfiança muito grande, né, dos do, do, do jogadores, entendeu? Os atletas estavam mesmo num, num clima mesmo tenso. E isso eu percebi. E aí eu percebia também uma desconfiança em relação a mim, né? que os caras lá jogador do time grande pai e tal e aí chegou lá o menininho da Acaiado, série B entendeu da lei não muito conhecido aqui pois né? é nada a galera praticamente não, não me conhecia né só as pessoas próximas hum. ali que que sabia e tal e aí a gente foi treinou uma semana aí foi pro jogo lá do Internacional não fui relacionado não aí foi pro jogo do Esporte pronto eu cheguei no dia do jogo do Esporte Aí a gente foi lá, treinou, aí foi ver o jogo e tal. Aí, poxa, a gente ganhou o jogo. Aí o cara disse, rapaz, tu já deu só, né? já chegou, já foi a primeira vitória. <laughs> aí. aí foi o jogo do Internacional, fora, aí a gente perdeu, né, de novo. E aí quando foi agora, a gente ia pegar o Fluminense, né? Que foi o jogo da minha estreia. E aí o. o tipo assim, eu fui meio pack de surpresa, né? Que o Lisca já jogou, a gente já... Bom, De titular. Foi o time quase todo, né? Foi, titular. E é por isso que a que não entende muito, né? Aí uns diz que foi o, o Robson que pediu, né? Outros dizem que não foi, então a gente. Não... Importante que você tava lá. Importante, né? pois... pois é. E era outra coisa que eu também não esperava, né? Eu esperava ir entrar de pouquinho, <laughs> entendeu? Somos ali no lá, segundo tempo e né? entrar ali com uns 20 minutinhos para sentir, né? Tipo assim, como comportar e tal. Porque a série A. É, o, o nível, né, de intelecto de, de, de leitura, de jogar e tal então é um pouco diferente e aí pronto, aí a gente foi, foi pros treinos né, aí eu lembro que teve um treino no PV e aí foi quando ele fez isso, mudou tudo né, já era uma coisa, não queria mais que a gente descesse aqui pra fechar a linha pra marcar e tal, aí a gente achou um pouco estranho mas assim, pra mim foi, foi bom, porque era a maneira que eu gostava eu pressionando os caras, entendeu sem estar tá ali correndo pra balançar a linha de um lado pro outro não, você pressionava ali e os caras iam arriscar ou não, né? Então, por isso que foi uma estreia muito boa, na minha visão, né? Porque o Fluminense praticamente não jogou. Né? A gente tava sufocando toda hora e eles rifavam a bola, então lá vinha nós de novo, né? E aí, tipo assim, ele chegou para mim e perguntou como é que eu tava, né? Aí eu disse pra ele: Não, eu tô bem, só um pouco ansioso, né? Que eu, tipo assim, esperando pra ver como é que vai ser a estreia e tal. E meu irmão me mandando mensagem: E aí, tu tá bem? Eu digo: Não, tô, tô bem. Ó, oh, tu vai arrebentar, fica tranquilo, não sei o que e tal. Eu digo: será? <risos> <risos> e enfim, né? Porque tinha aquela toda questão daquela cobrança, né? E aí, tipo assim, foi o um jogo, né? Graças a Deus foi um, um jogão, né? o melhor, estrei bem, aquela coisa toda. E aí no outro dia já foi aquela. Totalmente, aqueles 99% que criticava já vem Opa, pro lado. Tá baixando o negócio. E, tipo, assim, na minha concepção, uma coisa que mudou muito né, lá no clube foi justamente isso: o comportamento. Né? Eu acho que os atletas lá, eles acompanharam, tipo, poxa, mano, nós estamos aqui, né? Todo jogador rodado, time grande e tal, tudo, tipo, assim, preso, uhum. entre aspas, né? Não, não tava conseguindo jogar com aquela pressão que não podia errar e tal e aí chegou o menino ali da série D, né, fazendo isso aqui e tal, e, mexeu tudo aqui. e, eu, e eu acho que isso aí acabou trazendo um pouco da confiança dos meninos, entendeu? Poxa, se esse menino aqui tá fazendo isso, chegou eu, eu ambiente, não vou poder, né? exatamente, entendeu? Então, eu acho que eu também, também vou poder fazer isso, né? Então, trouxe um pouco da confiança, trouxe um pouco da alegria, né, de, de jogar. Aí vem o jogo do Paraná em seguida, né? Que já foi, a gente já deixou a zona ali, entendeu? Então, um importante, né? importantíssimo. A gente tinha aquele jogo, cara, como o, o jogo decisivo, né, o divisor de águas, tanto que o Paraná perdeu para nós, não ganhou mais de ninguém. Foi o último, né? E eles eram, eles foram um dos melhores times que eu enfrentei. Bicho. O time era bom. Pensa. Paraná. O Paraná amassou a gente naquele jogo. Entendeu? E a, e a gente viu, conseguiu a gente. ganhar de 1 a 0, né? E aí, tipo assim, esse jogo pra gente, né, eu acho que se a gente perde, a gente se distanciava de novo cinco pontos, né, do do, do, do vice-lanterna e aí eu acho que eu tinha ficado uma situação mais, mais complicada entendeu foi dois jogos para mim que foram importantíssimos né foi esse do Paraná e o do Flamengo entendeu que porque, foram... porque todo mundo imaginava que o Flamengo ia atropelar né cara era e isso eu aprendi uma coisa sabe que tipo assim quando você até aconteceu com o Ferroviário agora né Tava capengando e tal. Aí outro... pegou agora dois jogos difíceis, né? Que foi o Maranhão e o Guatu, fora de casa, decisivos e tal. Que todo mundo achava que uhum. em um dessas talvez saísse. Acho é que você vai ganhando, vai e ganhando aí, aquela, né? E aí aquela coisa que, que era um problema, às vezes se torna solução. Sim. Entendeu? E aí pra gente foi assim: a gente tinha. Tava vindo uma sequência boa, né? De, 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 de jogos, quatro jogos sem perder. Aí perdeu pro São Paulo. Daí pegamos o Bahia e que foi uma, uma derrota dolorosa, entendeu? Porque a gente não esperava, eu acho que isso que pesou, ninguém imaginava que, que a gente podia perder, né? Pro Bahia. A gente jogou pra caramba, mas não conseguimos, não né? Vencer. E, e aí ficou aquela dúvida. Né? É. Foi amassado contra o Paraná. Exatamente. Exatamente. Futebol, tipo, futebol tem dessas coisas, né? Cara? Com certeza. Mas. E aí o que que acontece? Pô, tu tá tu na situação que tava, né? Perdeu pro Bahia. Aí tu tinha Flamengo fora, Corinthians em casa, né? o Corinthians brigando lá em cima e tal. Tava ah, começando a respirar e. e essa, exatamente. Essa entendeu? Aí. E aí, cara, assim, eu, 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 como eu tinha chegado naquele momento, né? Eu, eu, eu era uma coisa que para mim não tava afetando. O quê? A, a pressão. Entendeu? A pressão de fora para mim não, não tava afetando. né Agora, os caras que já estavam lá há um tempo. Já né? Um tava sofrendo, tava tenso com aquilo, entendeu? Eu vinha sofrendo uma pressão, eu creio que mensagem, né? De redes sociais. É, é tipo assim é coisa que muita gente não tem noção né do mal que isso faz entendeu então por isso que eu acho que isso prejudicou muito o time entendeu porque o time todo tava muito devido àquela pressão toda né não tava conseguindo fazer o que era melhor sabe não tava conseguindo e aí como como eu né tava no momento muito bom entendeu e, e sem pressão nenhuma né eu falo falar com meus irmãos assim eu falei mano não é possível que eu chegue chegar no Ceará desse aí Tipo assim, eu não vou Dar umas pedaladas pra cima, não vou dar uma velocidade Não vou fazer uma jogada Não, não, não é Tem possível, como, né? entendeu? É muito difícil não acontecer isso, Pelo e, menos isso... uma ou duas jogadas, né? Eu vou entrar no segundo tempo ali Dar uma acendiada e isso aí já vai ser Uma coisa boa, entendeu? isso isso muda em relação Porque os caras veem que tu tá bem, que tu tá confiante Os caras começam a te municiar de Exatamente. bola Então ele tá arrebentando ele ó, bola dele, Em né? 2019 a gente tava de novo brigando para não cair, né? Só que eu tava machucado já e aí, foi uma coisa que o Edinho comentou, né, o que tu tá falando. Porque, assim, é, tu tava naquela pressão, em 2019, não sabe, a gente só não caiu porque o Cruzeiro quis uhum. cair, né, na é. nossa frente. E eu lembro que teve um jogo lá, que a gente fez uma reuniãozinha lá, né, com alguns grupos, e, e o Edinho até falou, entendeu? Oh, Ó, a diferença, né, quando o Vaz, eles gostavam de chamar de Vaz, né, a diferença com o Vaz quando tava aqui era essa. Tava pegando fogo lá, mas quando eu tinha a bola, toda hora eu via ele. Toda hora ele tava ali, toda hora ele tava ali. Aí eu... até a gente brigava no jogo, às vezes, né? Porque eu queria que ele saísse pra gente pressionar os caras e ele não saía. Aí ele diz, Ah, peraí, toda que eu pegar, eu vou jogar pra tu. <laughs> entendeu? E, tipo assim, era uma coisa boa, sabe? Que a gente tinha, porque os caras não tinham mais medo. Né? E ele, na hora que eu aparecer lá e toma. E entendeu? o time foi, foi pegando confiança, a torcida foi abraçando. <laughs> Aí começou, começou a gritar o nome Exatamente, do de novo. entendeu? Aí foi uma coisa toda totalmente diferente, né? A atmosfera todinha já voltou. Cara, quando eu cheguei ali, eu lembro que a gente perdeu pro Bahia. Do jogo do Bahia, teve jogador que passou uma hora e meia no, no PV. Com a torcida esperando lá fora pra brigar, confusão, entendeu? E assim, e aquilo eu senti um pouco daquela dor, sabe? Falei, caramba, meu irmão, o cara passando por essa situação, né? Entende? e aí tipo assim como para mim era muito diferente entendeu porque era ao, ao contrário eu não tinha pego aquela aquela confusão toda de início né aquela isso pressão é bom, toda isso é bom pontuar né seu lado assim humano né porque mais uma vez quando você fala que não estava sentindo uma pressão era relacionado ao jogo né ao desempenhar o futebol exatamente mas havia essa empatia né? com os jogadores essa, essa né? outra questão né? são coisas diferentes Sim. né que você precisa detalhar né isso, cara assim a gente vê né hoje o futebol inclusive até aos clubes né eu acredito que eles devem é, dar uma olhada mais para esse lado entendeu que é o lado psicológico da atleta eu acredito que daqui a uns dias os clubes vão é, se estruturar mais entendeu com isso pra porque todo, assistência, né? todo mundo acha que o futebol entendeu é formar ali um jogador bom tá lá no campo e acabou se não é tá muito longe disso entende o, o desempenho do atleta ou de qualquer pessoa entendeu tu fazer um podcast aqui né a tua espontaneidade tendo muitas preocupações né ela vai ficar um pouco limitada sim. entendeu tu vai esquecer de algumas coisas né então o, o com atleta de futebol é também é assim até porque entendeu? ele é muito exposto né ele é exposto todos os dias e, né? e assim, cara... Não, com certeza a, a confiança é tudo entendeu? É tudo para atleta de futebol, principalmente o cara diz, ah, O cara tava ali no Flamengo, deu um chute, aí veio para cá tá arrebentando, porque a confiança não é a mesma. Esse trabalho assim de, de, de educação assim, deve ser feito. Eu sei que é muito difícil, eu falo por mim mesmo assim, né? Hoje eu tô mais envolvido, né, em relação ao futebol, a gente tem um podcast, Sim. a gente tá constantemente falando so, sobre isso. Hoje para mim é melhor olhar para um atleta e ver não somente com aquela ideia de que ele tem que entregar resultado assim esportivo, né? Então você tem um pouco mais de paciência. Mas quando você realmente tá só ali na torcida, é mais distante, não conhece esses detalhes, hum. não conversa com jogadores, que é uma das coisas também que a gente quer colocar muito aqui no podcast. É essa ideia de educar mesmo sim. sim. É você ouvir histórias como essa e tentar, cara, aos poucos, ter mais cautela. Porque assim, cara, se o cara é sou um jogador profissional, ele não tá lá por acaso. É. Realmente essas Eu situações. O Diniz falando sobre sobre isso. Esse Essa... Pois é. Essas situações mentais, né? Realmente é. Cara, o ser humano é, é, é físico e mental. Com é certeza. Se um lado ou outro estiver quebrado, as coisas não vão funcionar. Não, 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 não vão funcionar de forma alguma. Então, acho que o nosso objetivo também com o podcast é esse, assim. Óbvio, vai ter a emoção, vai ter que cobrar uma hora ou outra, mas vai ter momentos, cara, que a torcida, se ela tivesse um pouquinho mais de paciência... I, iria ser melhor pro clube. Até porque foi Às vezes ela dá né? só uma machadada final mesmo, assim. Deve né, até fazer que aconteceu. Quando a torcida fechou com vocês, tudo mudou. Tudo mudou. Acabava o jogo, a torcida ficava lá gritando uhum. um do Lisca, aquele negócio, a energia voltou, vocês começaram a vencer e. É, e as Ó, coisas vão acontecendo. Tem, tem assim, o brasileiro, né, a gente tem muitas culturas, né? Falhas. Posso falar assim. Né, isso é em todas as áreas, entendeu? Não é só no futebol. Né? só que o futebol o que, que acontece muita gente né vê o futebol como uma diversão certo muita gente vê o futebol ali tem o lado da paixão é claro mas muita gente tá ali para se divertir né e a responsabilidade acaba sendo nossa entende e, e, e existe essa faceta né? mas não é só ela não né? com certeza não então o é que, que que acontece né tem a gente tem uma cultura no meu ver que é de muito imediatismo Agora o Puga, o Puga veio pro, pro Ceará, né, e eu começava com ele lá no ferroviário, a gente trocava ideia e tal, e eu dizia pro Guinho, fica tranquilo, né, só que tu, tu não pode chegar lá e, tipo assim, tu tem que chegar lá e, e entrar bem, né, e, e fazer uma fumacinha, porque se tu entrar lá e for mal, a galera já vai queimar logo, entende? Porque tu tem, a galera não tem esse tempo, cara, eu preciso de um mês para me adaptar, né, porque é diferente. Tanto que tá aí agora como é que ele tá né, jogando. No início não foi essas coisas todas. Sim. Ele manteve ali umas boas atuações, né? A, a bola não tava entrando e, e tal. Errado, né, cara? Pois começo, é, não só que essa paciência, né? Então fez com que ele começasse a ganhar confiança, sentindo e tal. Então hoje ele é o principal jogador, entende? Então, o Ceará principalmente, né? Tem essa, essa cobrança... Sabe? Pô, tu tem que chegar e ser o Pelé, porque senão tu não serve e tem que acabou. resolver, né? É, Graças a Deus que deu certo contigo, né? Gente? Exatamente, entendeu? Por isso que assim eu tenho essa essa coisa boa, né? Do, do, do clube, da torcida, porque eu vim acabar vendo a coisa ruim por outro motivo, né? Uhum. Mais na frente e tal. E aí eu realmente ouvi uma parte ruim. Mas é, é justamente essa questão. Então o que que acontece? É. A, a gente, o torcedor principalmente, ele vê o futebol como um resultado. Poxa, o time, beleza, o time perdeu, mas como que é? É a mesma coisa, o time, teu time ganhou, ganhou, mas como que tá sendo? Entendeu? Tem coisas que, que a gente diz assim, ó, bom, vou te dar um exemplo agora, claro. Ano passado, o Fortaleza passou quantas rodadas na zona de rebaixamento? Na um lanterna, é na lanterna. O Fortaleza acabou na lanterna do campeonato. Segundo as estatísticas, todo time que virava na lanterna estava rebaixado. E eu te pergunto, qual foi uma pessoa, um jornalista, um especialista, qualquer coisa que dava fortaleza como rebaixado? Me diga um. Porque o time vinha jogando Não bem, tinha. Né? Porque todo mundo estava vendo que o que estava acontecendo. Não era falta de time, não era falta de peça, não era, entendeu? Era só uma coisa que realmente já já ia acertar. Eu não sei se o foco Eu entrei em ali... muitas discussões também nessa época aí. Entende? Porque tinha essa, essa visão mesmo, assim. Já caiu, já caiu. É isso que eu, eu falei, tô te tirei, Eu Acho que não, porque o time. Mas você via na né? TV, por exemplo, você não vê ninguém falando. Oh, o Forza tá rebaixado. O pessoal ficava era maluco, assim, né? Cara, como é no que corre? Como pode? é que o Forza está nessa situação? Então, assim, é isso que eu quero dizer. O time. Aqui, aqui assim, ó. O time ganhou. Eita, torcida faz festa, todo mundo é bom e acabou se o time perdeu, todo mundo é ruim, pá, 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 e acabou. Não é assim. A gente tem que ter né, a, aquele senso analítico. Cara, meu time perdeu. Beleza, mas como foi o jogo? Né? Como que tá o teu elenco? Como que tá a tua estrutura? Como que tá toda uma questão que faz diferença? Entende? Não, o meu time ganhou, mas como, como ganhou? A gente falava muito né, do, dessa questão do, do Ceará, entendeu? Principalmente na questão do Guto Ferreira eu, eu eu fui um dos caras que eu disse assim ó, Eu quero ver o Ceará sem o Vina Na época do Guto Qualquer o Ceará ganhava com o Vina fazer gol de costas é. Verdade. Então não era o treinador Entende? Tanto que tá aí, depois que o Vina saiu, o que que fez? É então então assim é, é O que eu quero te dizer é justamente isso É, é você Saber analisar o jogo, entende? Como que teu time tá se comportando, né? Teu time perdeu um jogo, mais de, de que maneira? Sabe, ontem, eu, eu confesso que eu senti muito, sabe? A derrota, até porque eu fui um dos responsáveis, né? E, tipo assim, eu, eu, eu nunca fugi muito de responsabilidade, sabe? Eu prefiro enfrentar, assumir, entendeu? Uma coisa sempre foi minha. E eu, passou pela minha cabeça de, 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 de sabe? Não, não quero mais isso, não. Tô cansado, ah, não, mas... sabe? Essas coisas eu não consigo mais. E, e ontem o, o professor Nilson né, deu uma, uma, uma palestra pra gente, depois do jogo, que mudou totalmente a minha visão, entendeu? Que é justamente essa questão. Ele, ele reconheceu, tipo assim, que a gente perdeu, mas a gente perdeu o jogo, né? Por uma questão realmente de futebol falha nossa passei. e tal, entendeu? Mas que o time jogou pra caramba. Dominou o jogo, né, cara? Né? Então, isso é convicção do, do trabalho, entendeu? Não do resultado. E tu isso... Vê, Júnior, é, é, te cortando assim, mas voltando para aquela ideia do Ceará, quando tu falou em relação do Vina que resolvia. Quando tu começou a resolver as situações, porque querendo ou não, é, é uma, e já vai entrar outra pergunta, existe um Juninho Quixada na chegada aqui no Ferroviário, um Juninho Quixada depois do Ceará, por tudo que tu fez, toda a repercussão, o como, como a torcida te abraçou em relação a isso? Porque, por mais que vocês estejam é, Escapando do rebaixamento, muita polêmica em relação à vaidade dentro do grupo. Algumas pessoas tinham tinha, tinha aquela ideia de que o, o, o Lisca levava os méritos e entrava aquele burburinho na, na mídia. Como era o evento, Cara, era assim, isso? Eu, eu sou eu sou um, um cara né, que, inclusive, eu tive até alguns problemas né, lá no ferroviário. É, porque, assim, eu sou um cara que eu sou muito focado no meu trabalho, sabe? Eu, eu sou um cara, tipo assim, eu não tenho convivência, tanto que assim, eu não tenho amizades de verdade no futebol, não tenho, entendeu? Temos conhecidos e tal, mas amigos mesmo eu não tenho, né, de parceria, porque eu vou lá, faço meu trabalho, acabou, tenho que sair do clube, vou pegar meu filho na escola, e tal, chego em casa, faço meus afazeres, me cuido e tal, no outro dia eu vou chegar na hora do treino, acabou o treino, e tipo assim, eu sou muito um cara muito focado no uhum. que eu preciso fazer, né? Então eu acabo se distanciando um pouco de resenhas, entendeu? Na época eu lembro que o Lisca, no jogo contra o Paraná, ele me fez uma pergunta: Juninho, o que que essa, essa questão toda da torcida gritar meu nome e tal, o que, isso te incomoda? Aí eu falei assim pra ele: eu falei assim, Lisca, eu sou pelo contrário. Né? Eu acho isso aí muito massa, entendeu? Porque é uma coisa que eu, pelo menos, uhum. nunca vi, né? Nunca vivi e tal. E eu acho isso aí excepcional e tal. Então, pelo menos a mim, você pode ficar tranquilo. Que não incomoda nem um pouco. Pelo contrário, né? Eu admiro muito. Então, por ele ter feito essa pergunta, eu acredito que deveria rolar alguma coisa assim, né? Os bastidores isso, ali, né? Isso, de, de, de ciúmes, não, não sei. Eu tô falando, tipo, suposições, né? Baseado uhum. na pergunta que ele fez aí então assim a questão de vaidade em grupos existe né principalmente em clube grande entende porque tipo assim jogador de futebol né? nós normalmente somos muito deslumbrados somos muito empolgados entendeu a gente é, é a gente é pessoas tipo assim que tu tem que lidar com fama com dinheiro com coisa muito cedo né? e a maioria dos atletas não estão preparados, entendeu? Para isso. Eu, eu falo muito pro meu irmão que eu não me perdi, né? Porque a minha infância foi muito difícil, né? Eu trabalhei desde cedo, né? Eu tinha que levar coisa para casa, para eles e tal. Então tudo meu foi voltado nessa base, tanto que as minhas deslumbrações talvez não existia, né? Por quê? talvez não existia por isso, porque eu não tava... Tipo assim, a, o meu foco sempre foi a minha família, entendeu? Não, eu tenho que ajudar a minha família. Tô jogando futebol para melhorar, né, a, a condição deles, entendeu? De tentar dar para eles uma vida que eu não tive e tal. Então, tu pega hoje um, uns meninos que que tem, né, esses sonhos, que deslumbrado e tal, e aí começa a encher de dinheiro, encher de dinheiro. Aí tu tem mulher, tu tem não sei o quê. Então, para pessoa não não acabar mudando o foco, entendeu? É muito difícil. Entendeu? Por isso que hoje você vê, você pega um Hendrick desse aí no Palmeiras, né? 17 anos, 18 anos, é, deve ter aí um, uns dois, três psicólogos acompanhando ele, com certeza. Tem que ter. Entendeu? Então hoje o, os clubes estão um pouco, né? Não todos. Ou não, não se sei se o clube, isso, ou não né? sei se empresário, mas tem que ter essa preocupação, entende? Porque quantos jogadores de base bons e chega profissional, arrebenta e tal, e se perde? Vamos contar aí quantos, né? A gente vai perder a conta. Inclusive, nesse Ceará tinha o um Arthur Cabral. Era uma das perguntas que eu queria te fazer. Assim, tu, imagina, tu via no Arthur Cabral um cara pra chegar nesse nível que ele tá hoje? Cara, ele, ele e o Felipe Jonathan. Era, era uma coisas assim que eu sempre comentava. Não falava para eles, né? Uhum. Mas eu sempre comentava em casa, principalmente. Que era, era dois atletas assim que eu achava que ia, ia despontar. Não, claro que o Arthur passou muito do nível, né? Uhum. Do que eu imaginava mas eu, eu sabia que ele ia ele ia seguir uma carreira assim excepcional em clubes grandes e tal entendeu só que ele, ele foi para a Europa muito cedo né não teve uma eu esperava que ele ia passar para alguns clubes aqui entendeu consolidar tu via isso nos treinamentos porque é igual eu falo muito pros meninos no jogo a gente vê só o, o o produto pronto mas no treinamento que o cara vê quando o cara é toma de verdade tu via muito é, isso tanto é, nos treinamentos, na, como nos na, jogos? na na verdade eu, eu mudo um pouco né isso é, eu gosto de ver o atleta no jogo, entendeu? Porque na minha concepção, o treino é, é muito fácil. Né? E por isso você já viu a expressão, né? Uhum. Tem atleta de treino, tem de treino, de é, jogo. Sim. Então, assim... Ele resolvia, né? Ele, tipo assim, você vê muito esse tipo de jogador, né? Que chama responsabilidade, entendeu? Que, que não se esconde. Que quando a batata tá assando, o cara tá lá, entendeu? Sem medo. Porque o futebol, cara, quando teu time tá ruim na fase ruim crítica crítica o jogador se esconde é, para é um não errar para não entendeu e eu acho que o Arthur tinha um pouco de, dessa personalidade dentro do campo parecido comigo entendeu não se esconder é de, de, de não ter medo de, de realmente chamar responsabilidade e tal então ele ele foi um dos caras que nos ajudou muito entende porque assim embora eu te trago um pouco de dinâmica, um pouco de, de ve velocidade, agressividade, confiança, né? Eu trouxe isso um pouco pro clube. Mas eu não faço gol. Né? Eu sou um cara que eu consigo, sim, ler jogada, organizar, orientar e tal. E eu acho que é por isso que o time, quando eu tô em campo, ele ah, tem uma boa, constância né? legal. É entendeu? construir e criar as oportunidades, né? Pois, pois é. Se a gente for analisar lá, em 2018, a gente teve, tipo, de des... joguei 14 jogos. Dos 14 jogos, eu só perdi três. Né? Então assim. Era é, é, é um número muito alto, se você for comparar, precisa, pra machuquei. Pronto, depois que eu machuquei, o Ceará teve seis jogos. Que faltava, não, faltava sete jogos. É, o Ceará... Não, faltava seis jogos. Dos seis, o Ceará só ganhou um. Importante né, do atleta, não. Entendeu? E, tipo assim, eu não tava fazendo gol. E foi uma dobradinha legal, né, cara? Você e o Arthur, porque deu super certo, né? Não, deu pro próprio Leandro entendeu, foi um cara que, que a gente teve que, que trazer, né que era um cara que era muito deslumbrado e tal fazia muita besteira, e a gente teve que trazer, ele foi um cara que nos ajudou muito entendeu, é, o Carlos nos ajudava em outro ponto, que era na, na parte tática, entende então, tipo assim o, o Cardona também, né um jogador também que, que era bom tu, tu ter jogadores com essa qualidade é bom, entendeu, porque você tira, quando eu não tô ativo o menino que tá, ele resolve, né entendeu? Quando eu não tava puxando um contra-ataque aqui, o eu não tava do outro lado, entende? E, tu, e tudo isso não faz sobrecarrega ninguém. Com né? certeza, entendeu? E tudo isso faz. A... a gente chegava lá no ataque, tinha um Arthur para finalizar bem, tá entendendo? Então tudo isso tem que ser um conjunto, né? Que você vai acaba montando uma engrenagemzinha aqui e vai dando certo, entendeu? Então é, é mais ou menos dessa forma. E é, isso. e é bom, né, ver hoje o Arthur Cabral aí como um, um, um grande nome, né, que surgiu realmente daqui. Cotado, inclusive, algumas vezes, pelo menos pressão, né? De muitos, de muitos torcedores locais. Alguém já poderia ter tido mais é, oportunidades ele, eles, até na seleção. Né? Ele, eles, né, tem tipo assim, tem muita coisa, ele tem tanta personalidade, né? Que ele fez aquele negócio <laughs> lá que assim, no lugar dele não teria feito né? Mas, até por questão mesmo que eu nunca gostei de, de chamar atenção fora, né, do campo. Ele já é, ele já é esse tipo, né? Ele, ele já gosta e tal. Do eu do digo, ah, tu, é é <laughs> tá, tá tu, tu é muito corajoso, viu? Botar coroa, enfrentar... Sempre tá fazendo as histórias aí. Tu é muito corajoso, fica quieto aí é. e tal. Enfim, é coisa que eu não... não muito tipo assim, perfil, eu não né? faria, né? Mas... Cada um é que cada faz, um né? pensa, é, com certeza. Tem gente pra tudo, né? Assim, cara, a gente passou assim em relação a isso, tua carreira e entra um ponto também, assim, pra mim importante. Assim, perceptivelmente, eu, eu, tu trabalhou com algumas pessoas que a gente conhece, né? E as pessoas falaram que você é um cara muito centrado, como você mesmo falou. Tu, tu vê tua carreira agora, que tá próximo, né? Eu acredito eu, de entrar pro futebol, um treinador, um dirigente, porque tu tem esse perfil, um cara de grupo que consegue gerir bem o ambiente. Tu, tu vê isso aí? Cara, eu, assim. Eu, eu não pretendo, sabe? Eu não pretendo trabalhar no futebol. Eu não vou dizer que não vou, né? Porque só Deus sabe o futuro. Mas, assim, eu sou um tipo de pessoa que pra estar no futebol é meio complicado, sabe? Porque o futebol é política. Né? Coisa que o torcedor não entende. Não sabe, né? <laughs> Entendeu? O futebol é política. Entende? Tem muitos atletas que estão tá nos clubes que não merecem estar. Temos atletas que jogam, mas não merecem jogar. Entende? E aí você, pra estar tá no, no, no futebol, você tem que. Se você não participar, você tem que se omitir. Você tem que fechar o olho, entendeu? A ideia de ser e... polido nas palavras também, pois, né? Pois de... é, então assim, você... eu, eu, eu sempre tive um perfil assim, de, de, assim, né? De ser um cara chato. Mas por isso. Porque, assim, eu prefiro muito mais a, a verdade jogada na minha cara, entendeu? Do que eu estar tá jogando as coisas para debaixo do tapete. Do, de. de tudo tá bom? Não, não, entende? Não, não é tudo tá bom. Eu digo muito para meninos digo, ó, quando vocês, se eu vier alguma coisa com vocês, pelo amor de Deus, chame para mim e me diga e me mostre para que eu não repita. Mas não fique falando para um, para outro, para outro, para outro, entendeu? Ah, imagina eu falava assim, imagina eu ser um treinador e aí eu tô vendo que o rapaz tá treinando para caramba, tá bem e tal e esse outro aqui tá mais ou menos e aí eu tenho que botar o cara para jogar por causa de empresário tal, por causa de diretor tal, por causa de não sei o quê, entende? E infelizmente, cara, tipo assim... É uma realidade. Tipo é uma lá. realidade, entendeu? E você pensa, né, cara, Eu quero. será que eu quero enfrentar isso, né? Porque... Ah, pois é, atitudes sabe? Atitudes assim, posicionamentos assim, vão trazer vários embates, enfrentamentos, aí você cara, será que eu quero, né, Entendeu? Eu, ou digo, não, eu, ou digo muito, eu digo muito lá em casa que eu sou um cara que eu tenho que ter... É, como é que eu posso te dizer? Eu não posso, eu tenho que ser um cara totalmente independente de mim, sabe? Eu tenho que tipo assim, eu tenho que fazer alguma coisa, algum negócio, alguma empresa que eu não tenha que ficar recebendo ordens, entendeu? Depender de terceiros. Né? É, Pra ter uma ideia, eu tento ser tão, tão justo de, de uma maneira. Quando eu tava lá na Bulgária, né? E aí, quando a gente vinha embora, aí eu são seis irmãos que eu tenho, sabe? Um pouquinho, né? Pois é, imagina <laughs> aí eu, eu não podia trazer um presente para um e o outro, não entende? Eu tinha que trazer para todo mundo, né? Porque, ah, porque o outro lá vai de chat que não ganhou, não ganhou e tal, né? Aí tinha ah, vou, vou levar o iPhone, ah, então pronto, então vamos lá, ó. vou dar um iPhone aqui. Da outra vez que eu vier, vai ser para ele, da outra vez, vai ser para ele, né? E aí acabou. -se. Então eu, eu tentava fazer, né? Toda mais justo, essa... né? Exatamente. Então, se eu estiver trabalhando no futebol, eu também vou ter que ser assim. Sim. Entende? Então, até, ser porque, né? até porque eu acredito né, na justiça de Deus. Uhum. Entende? Eu acredito muito no, no que, na, na, na lei da semeadora, sabe? A, a gente comentava muito sobre o Ceará. Que eu achava que o Ceará, há uns três anos e tal, ia, ia ser rebaixado. Entendeu? Por conta de muita coisa errada que tem. Entende? Tu acha então, que isso, assim que o que tá acontecendo isso aqui já é reflexo do passado? Com certeza, na minha concepção é. Tanto que eu já falava, né? Só que eu não vou chegar aqui para dizer o Fortaleza amanhã vai ser rebaixado. Uhum. Porque tá isso, isso, isso. Até porque é coisa que, né? Não cabe a mim. Agora o que, que já passou, o que já aconteceu, é, é coisa que, tipo assim, eu via justamente por isso. Porque você faz o mal aqui a uma pessoa e você acha que não vai voltar. Entendeu? E o Ceará caiu num ano em que ninguém dava como rebaixado. Entendeu? Para ter uma ideia. Tinha um time bom, tinha uma estrutura boa, tinha dinheiro. E caiu. E num ano que tava tudo lascado ali pra cair, não foi. Entende? Então, assim, eu sou né, esse tipo de pessoa que eu acredito muito que, tipo assim, quando eu faço as coisas tudo certas ou tento pelo menos uhum. entendeu eu acho que as lá coisas, na frente as coisas vai voltar a da tendência maneira boa certo, né? é a, na minha concepção uhum. entendeu Só que tipo assim o futebol tem milhares de situações até chegar nisso é né, né? então pode ser que que sim pode que ser sim, que sim pode ser que não né se eu se eu tiver tipo assim se eu trabalhar é, no futebol eu espero que seja com pessoas com um perfil parecido, entendeu? Sim, pra ser mais fácil. É, aqui, pra né? não ter que estar toda hora Sim. quebrando a cabeça. Tipo assim, eu, eu gosto das coisas corretas, entendeu? Então você vê um cara realizado, assim, ah, na tua cara, carreira? Assim, demais, sabe? Você não tem noção. Porque, às vezes, a gente tipo, se pega olhando, né? E você vai assim, poxa, uns anos atrás, né? Eu tava no Quixadá, <laughs> lá no interior. <laughs> né? Tipo assim, com perspectiva de vida que eu não sei nem qual era Defendi, entendeu né, né? É, eu morava em, em situações assim de, de, de favela mesmo né que, que não é favela né que no nosso uhum. não tem favela mas assim eu morava em, em periferias né que é uma história que eu contei pouco na época que eu era garotinho assim a gente morava vizinho uma boca de fumo né e aí toda vida 5 horas da tarde seis horas da tarde a fumaça da maconha passava lá para casa e tipo assim, você ia bater os rachas, a gente na escola, corria pros campinhos, né? Os times de fora estavam com um saquinho de cola cheirando. Então assim, eu morria de medo, né? De estar tá no meio ali, mas era a minha realidade, uhum. entendeu? Só que, tipo, se você perguntar, eu nunca dei um trago no cigarro, né? Então, embora aquilo ali, né? Tipo assim, tenha sido a minha realidade durante vários anos, é. Isso, eu acho que talvez a, a minha dificuldade, a minha criação, né? É, não permitiu que eu colocasse em dúvida né, meu caráter aquilo que eu né, acho exatamente né? entendeu e, então tipo assim hoje eu vejo que muita gente né, acaba se perdendo por não ter né, esse direcionamento por não ter dentro de si né, o, o que que você quer é isso aqui não mas isso aqui tá bom tá bom mas não é o que eu quero entende então tipo assim você tem que sair daquela realidade, chegar onde você chegou é, é, e é isso que eu te falo, tipo assim ah, eu não tenho essa essa como é que eu posso te dizer, esse sonho né, tudo foi acontecendo entendeu, tipo, eu me profissionalizei lá no Quixadá, né e aí no, no início não pegava nem colete entende, e, e se você for ver, né, eu não, não era o melhor que tinha né, tinha vários outros muito melhor que eu Entendeu? E ontem eu, eu, eu tava conversando com os meninos lá do Tirol. E eu tava dizendo para eles: Ó, o pessoal que tá lá em cima não tem uma qualidade muito distante da tua. Só que a cabeça é diferente. Entende? A, a, a percepção de jogo é diferente. Né? Tu não. Eu tenho alguns prints aqui, né, do, do jogo. Que eu chego lá e vou mostrar os meninos, ó. Só que a minha maneira é bem discreta, sabe? Eu chego lá pro cara aí, cá. Ó, oh, faz assim. Tá vendo? Isso aqui, isso aqui, isso aqui e tal. Entendeu? Tem, Acho tem, que além de tem me um entregar meninozinho... em campo, você vai ter esse. Papel oh, tem tem um menino lá. Tem um menino lá que é muito bom de bola e tal, né? Só que não gostava de marcar, não sei o que E aí eu cheguei pra ele e eu disse assim, ó, oh, vem cá. Ó, oh, cara, o treinador, te deu essa oportunidade. O que, é que tu vai ter que fazer? Seja inteligente. Tu não já sabe que tu tem que fazer isso. Perdeu a bola, corre cá, fica aqui posicionadinho, respira aqui de frente. Ao invés de tu esperar a bola ir lá, para depois tu sair num tiro ali de sprint ali, tu, tu vai se desgastar muito mais e talvez o treinador não vai ter confiança de colocar. E, tipo assim, o cara entendeu, sabe? É um cara que você vê hoje o nosso time, taticamente, né? Tá muito bem, muito bem montado, entendeu? Então é isso que eu, que eu, tipo assim, que eu tento agregar, sabe? E às vezes por isso que eu me torno chato. Entendeu? Que é de estar tá toda hora alertando. Sabe? E aí, tipo assim, isso falta um pouco na, na, na né, nessa questão. Aí só pra encerrar a, a, a parte lá da minha da, da início lá de carreira e tal. É, tipo assim, eu sempre fui um cara realmente nesse sentido, sabe? Muito focado no que eu queria. Tanto ó, tem a história lá que eu, eu sempre fui jogado de futsal, né? Sempre joguei futsal, sempre fazia muito gol, futsal e tal. E quando eu percebi que o futsal não ia me dar, né, aquilo que eu queria, que era condição financeira, né, de, de melhorar e tal, eu comecei aí mudando pro campo, entende? Por isso que eu demorei para começar, né? Eu me profissionalizei com 19 anos, comecei a jogar com 20. Entendeu? Porque eu demorei um pouco para essa adaptação. Aí né? só depois que eu fui entender e tal, que o futsal não era assim. Então eu já, já tive esse Não, não é o futsal. Vou pro campo, porque é lá que vai resolver. E, e o né? futsal com e certeza tal. eu teria sido um jogador excepcional. Uhum. Entendeu? Porque lá era a minha área. né? No campo não, eu tive que me readaptar, entendeu? Legal. Então é coisa que a gente tem que ter, né? Tipo assim, você tem que entender uhum. o que você quer. Você tem que. É o que você quer isso aqui é. E, e tá legal, uhum. assim. Não, mas se eu fizer isso aqui, botar tá, isso aqui pra cá Eu acho que vai Legal. Então é a gente bom, tem né? que ter essa, essa, essa percepção eu Acho que realmente essa realização Até a questão é. da, da Champions League, né? É. Se não tinha na época, profissionalmente falando Hoje você sabe Pois né? é, com um certeza O Jorginho Rafael era muito besta é. Né? É. Eu, eu, <risos> eu, <risos> Rapaz, eu jogando <laughs> lá na Champions League Ele merecia muito a né? realização, eu, bacana cara. Jogando <laughs> lá e na, na, na foto lá Eu digo assim, eu chamo o Marcelo, né? O Marcelo é gente tipo boa, pô Aí eu digo, Marcelo, mano, aí a gente conversando uhum. lá, eu, ele e os outros meninos, né, eu digo, Ei, Marcelo, macho, meu sobrinho tá me deixando doido aqui, ó, tem que bater uma foto com o Cristiano Ronaldo, como é que nós faz, e eles tinha ganho o um jogo lá da gente 2x1, um, só que o Cristiano tinha perdido um pênalti, foi no final do jogo, foi bem apertado, sabe, o volante nosso lá deu uma chegada nele lá, ele tava <laughs> meio bravo, aí eu digo, aí, macho, como é que, que a gente faz, tá, tem que parar o ovo aqui, né, e ele, é, meu, eu digo, é, então, peraí, então... Esperar ele aqui, ele passar aqui, nós uma rasteira galera... dele. Ele cai e tá, tal, ele tapa. Ele diz, ele tá, ele tá meio bravo, ele tá puto lá, porque não, tá perdeu mesmo. o pente, a galera gritou no meu. Mas, não é homem, do Messi. mas não é homem aí. Aí. Ei, Marcelo, olha. Eu escutou lá dele. Ei, aí, aí ele, calma, calma, calma. Vamos assustar tá o homem, bem. não. Mas o Marcelo é gente boa, gostei. Aí pronto, aí o Marcelo também fez um vídeo, né, pra ele. tá minha subida, era novinho na época, 5, 6 anos, feliz. se eu não me engano. Poxa. Pelizaço, aí, aí pronto, né? Bati a foto e tal, aí foi, foi legal. Mas, tipo assim, é momentos que eu, né? Se fosse sozinho assim, eu não te não teria. Não teria é, Obrigado ter... aos sobrinhos, né? É, sobrinhos sei, do. do, do aí que perturbaram muito. Registrou, <laughs> um fato histórico. Aí, aí, e outra coisa. Tu acredita que eu tinha perdido aquela foto? Eu tinha perdido, não sei se apaguei, não sei. E os caras na internet do Ce... da PC do Ceará resgataram. Assim, né? Se não tiver, a Deus. também tem aqui. Pois, que pois comprar é, eu é, acho que, é. que eu vou gastar aqui logo aqui, né? <laughs> Foi não perder mais, não. Mas, cara, fantástico. <laughs> é. Entendeu? Então... É, muito feliz, assim, poder trocar uma experiência né, com você aqui, entender um pouco mais da sua história. É um cara que é da Terra, né? A gente valoriza muito essa ideia de abrir as portas pra quem é daqui, porque a gente sabe a dificuldade que é você. A gente trouxe o Jardel aqui e no Instagram vários vídeos estão viralizando né as pessoas caraca o Jardel é ídolo lá na, na, em Portugal lá no Galatasaray Sim. e a gente quer que as pessoas entendam que você também é um cara que levou o nome do, do estado do Ceará para lugares longe, longe. e, e uma, uma carreira vitoriosa inclusive abraço aí pro Yuri, que eu fui lá do do Tirol, o Luiz Carlos, lá o, o atacante, o Cauã também, que tá subindo profissional lá da base, o Nilton também, que é um parceirão e tem muita bola, né? <laughs> Onde? É ele se, que for, te leva. se for treinador, pode me levar, viu? <risos> <risos> Esquece <risos> de mim não. Mas assim, cara, gostou do papo? Foi bom descontrair <laughs> Ah, né? cara, foi sim, com certeza. Foi. A minha esposa aqui, ei menino, não fala disso aí não, vai dar o <laughs> Mas não bola, não que eu, eu tô, não. Tô, não tô falando com maldade, não. É só pra é. pessoa entender, né? É só pra pessoas. Isso, e outra já, já passou, não. <laughs> Fica tranquilo aí que não. não... Pra ter Preciso encerrar quando, Vinho, pra gente encerrar. Cara, é... tem tempo pra mais história? Assim, eu já tentei encerrar a carreira duas vezes, né? Tentei encerrar uhum. em 2020 2021. E aí na época eu tava meio tava passando um momento difícil, sabe, justamente por essa questão do uhum. Ceará, meu, meu, meu mental tava meu mental tava cruel mesmo, sabe, assim, eu não, não conseguia dormir então isso me atrapalhou muito, até na minha volta, né, e toda vez que eu voltava, eu acabava sentindo dor porque o meu corpo não recuperava entendeu, então, tipo assim, não era dor, lesão, né, era dor realmente muscular, que eu não conseguia ter aumentar, melhorar meu desempenho né? eu treinava e tal, e dormia três horas por dia então, tipo assim, é muito pouco, né, para um atleta principalmente. Sim. E aí passei a tomar remédios, né, para para dormir, então, tipo assim, foi uma coisa muito conturbada, né? Aí teve, teve a morte do meu pai, né, também. Uhum. Então, assim, veio, veio muita coisa, né, que acabou contribuindo, pra que né? Para começar a parar, né? Pra que realmente você acha que, poxa, não, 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 não dá mais, e aí eu vou pra campo, não vou entregar aquilo que todo mundo espera, aí vai vir mais crítica, vai vir mais coisa. Tipo assim, eu tava, é, eu, se eu tivesse hoje, né, a experiência, a cabeça que eu tenho e tal, com certeza eu teria conseguido administrar melhor, né, aquele, aquele momento. momento. E aí eu falei e tal, eu vou, vou pro ABC lá e tal, bora. Não, fui pro Vitória, né? Não, vamos pro Vitória. Aí, aconteceu umas coisas lá que pioraram, né? O meu... Uhum. Né? A minha... Parte mental ali. Parte mental e tal. Aí, eu digo, não, vou me tá e pronto. Aí, passei, acho que, três, quatro meses parado e tal, só né, cuidando das minhas coisas. E na minha cabeça, eu já tinha parado. parado. Faltava só... Uhum. Já tava preparando o texto, tudo para né? Pra encerrar. E aí... É, comecei a ir em psicólogo e nada, e quando foi em fevereiro aí o pessoal do ABC começou a me contatar, não, vem pra cá, não sei o que, eu digo, não, cara, não vou não, eu não tô bem né, e tal. É, tô parado muito tempo e eu não vou lhe ajudar. E beleza, aí no outro dia o cara ligado, não, vem, não sei o que, você vai ajudar e tal. Resumindo, aí voltou... resumindo, eu falei pra ele, cara, eu vou, né? Mas eu preciso de um tempo pra me treinar e tal, assim, assim, assado. Ele, não, venha pra cá, você faz aqui, com o clube, bye, bye, bye. Eu digo, beleza. Aí o cara não cumpriu o acordo, né? Aí lá eu embora de novo, aí mais uma coisa, entendeu? De tipo assim, de encher a minha cabeça, de, de piorar a minha situação, entendeu? Aí eu digo, é, realmente agora não dá, eu tenho que, que me aquietar realmente, não quero mais e o convite, não ia e tal. Aí quando foi, aí eu passei seis meses, foi mais mais longo. E como eu tô te falando, era, era a situação mesmo que na minha cabeça não, né, já era, uhum. entendeu? Aí o pessoal do, do Maracana foram lá em casa. Imagina, o cara tem na tua casa, né, coisa que, que nunca aconteceu, acho que nem poucas vezes deve ter acontecido isso no futebol. Aí os caras foram lá, vamos pra cá e tal, o que que aconteceu? Aí com eles eu tive né, a oportunidade de explicar tudo que houve, não, cara, foi assim, né? Eu parei, não, não quero mais jogar por isso, por isso, por isso, tô com um problema muito grande mental, não consigo dormir, papapá e tal. Aí eu disse: não, mas vamos lá, o treinador Léo Júnior, que a gente jogou junto e tal. E aí, não, beleza. Foi, vamos. Aí, na época também do Ceará, eu conheci o Paulo, né? O Paulo Andrade, que é físico tal, junto com o Edson. E aí esses caras me, me ensinaram muita coisa, né? De fisioterapia, de como fazer, recuperar e fortalecer e tal. Aí eu disse pros caras: não, eu vou, mas aí né, vai, vai ser chato, porque vai ter dia que, se eu não dormir, eu não vou treinar, uhum. entendeu? E tal e, Não, não se preocupe, não. Vamos, papapá. Aí eu fui. Né, e conversei com um grupo né, para que não tivesse ciúme, entendeu? Que não, não era porque eu era melhor Sim. e tal, era por isso, por isso, por isso. Tal. Então foi bom, né, foi um grupo muito bom que eu peguei. E aí, quando eu tava lá e eu expliquei né, a situação do, do o Ciro, o Ciro falou assim: Cara, é, deixa eu te falar uma coisa, eu passei uma situação é, parecida e tal e tal. E antes de tu ir, né, ir em psicólogo, tu vai na igreja. Né? que aí talvez tu... Depois é, hum. tá bom, depois eu vou. Não, tu vai quando? Não, vou tal dia. A gente combinou de ir na igreja. Aí, bom, daí eu fiquei indo, né, passando na igreja. Aí no Maracanã, o primeiro jogo, quando foi o eu machuquei. Tô sem tornozelo. Deu, aí, meu Deus do céu. Não é possível. Aí, continuei. Aí eu fiquei, né, naquela quando precisava, eu entrava e tal. Resumindo, eu não, não joguei, né. Hum. Só que o Maracanã ele me trouxe uma coisa boa, que era o quê? contato com as pessoas não me aproximar de Deus, de Deus. Mas... entendeu e aí foi quando eu entendi né que realmente era o que estava faltando e aí eu comecei a sentir confiança sabe aí do Maracanã para o professor Marcelo vir lá me chamou para ir pro Fluminense né? a gente tinha acertado tudo e tal e eu naquela coisa sentar assim, tá bem que eu tinha começado ir na igreja né e tinha um dia que eu melhorava dormia bem tinha um dia que eu não dormia e aí e não vem tal tal dia, pois tá bom, tal dia. Aí quando foi chegou na véspera da viagem para o Piauí, cara, me deu uma febre que você não tem noção. Me deu uma febre com trêmlico, tu me tremia todo na, na cama e tal e fui bater no hospital, quase 11 horas da noite. Aí, Poxa velho. Aí pronto, aí eu liguei para ele, eu sou, aconteceu ah, isso, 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 eu realmente não tô bem e tal. Aí, vou precisar fazer uns exames, sabe o que era? Enfim, fiz os exames, não deu nada. Aí liguei para, ó, não deu nada, mas eu não tô bem, não, me vem, fica a semana aí aí você vê né? Aí eu, poxa, macho, não cara, tudo que ela tá fazendo né? não ia, é sacanagem, né, bicho? Aí, pronto, aí, eu fiquei a semana lá e indo, né, nos cultos e tal, e realmente eu comecei a, a, melhorar. a melhorar, né, e tudo. Aí, quando foi no dia, peguei as coisas meio atrasada ainda, né? Botei no carro e me mandei pro Piauí. Aí, tipo assim, lá eu também peguei um grupo bom, sabe? Me senti muito bem, né? O treinador gostava de mim, me ouvia e tal. Aí, acabando, né? Tipo assim, fui pra lá, aí, poxa, fui campeão. Aí me deu um ânimo, né? Comecei a jogar, fiz gol. Aí. Acabou lá, vem pra casa. Aí, acabou, Isso agora foi me parar, né? Aí foi a questão do ferroviário. O ferroviário, esse ano, era pra mim ajudar os caras a montar o time, né? Porque eles não tinham dinheiro, não tinha nada no ano passado. Uhum. E aí o doutor me conversou comigo: Não, tá lá, o cara quer que eu vá ajudar, mas. E não sei como é que vai ser. Eu digo assim: Doutor, eu vou ajudar o seu surpresa de atletas, né? A gente, a gente consegue. Eu, o ferroviário tem uma camisa grande, cara. Entendeu? Todo, todo mundo vai vir jogar aqui, que a é, é visi, visibilidade é grande, então não se preocupe, não. Vai lá e a gente vai conversando e tal. Aí eu fui lá pra conversar com eles, aí o presidente veio com conversa de mim me escreveu. Não, você vai ajudar a gente. Aí, pronto. Aí diga, é mesmo, diga, é. Bora, eu digo, não, então vamos, né? Aí pronto, aí fiz, né, toda essa questão do Ferroviário e tal. E aí acabou como campeão, né? Campeão de novo. E, então, tipo assim. Eu, eu, eu talvez na minha cabecinha eu pretendo parar esse ano né uhum. e aí eu não vou mais dizer que vou parar porque aí agora é só a gente Deus que saber sabe vai ver se o Chiró for campeão é aí. então <laughs> mas assim querendo né, dizer aqui até para as pessoas que estão assistindo né que resumindo né a maior parte do meu problema né era espiritual era com Deus e eu não, não hum. sabia porque não tinha ninguém que Direcionou me direcionasse né? e aí hoje Tipo assim, me livrei dos remédios, né? Graças Uma coisa Deus, que Deus, eu Deus pedia é muito, entendeu? Já tô tranquilo, tô em paz. Eu estava falando pra dar no culto, o pastor pede, oh, se você tá passando por alguma tribulação e tal, vem aqui na frente pra orar. E eu digo, oh, meu Deus, que glória que eu não preciso ir aí, sabe? Eu tô em paz <laughs> e tal. Então assim, Fantástico. né? Que se você tiver também passando alguma coisa aí, com certeza, busque a Deus aí que vai. Vai melhorar a sua vida em nome de Jesus, eu creio. A gente fica feliz é. assim, né? O desde é seminarista, ele é qual pastor da igreja que eu acho. Oh, legal. Parte. Olha aí, tá vendo? E, e assim, a gente, desde muito novo, né? Começou no Evangelho, assim, a gente sabe a importância disso na vida de qualquer ser humano. De qualquer pessoa, cara. Eu acredito que é o único caminho mesmo que pode nos, nos, nos tornar meio que completos em Cristo, né? Por mais que pe pecados e imperfeições que nós temos, eu acredito que se chegar a Cristo é o, é o melhor caminho. Eu fico muito feliz, cara, assim. Como eu tô te falando, a gente sabe muitas coisas que saem na mídia, né? Eu sabia um pouco da realidade, uhum. mas foi muito bom escutar de você e entender que foi Cristo que foi capaz de mudar a sua mente, pois né? é, cara. Vida, foi, né? foi realmente foi Deus. Deus. E assim, algumas pessoas acham, né, que tipo, você vai para a igreja, né, se converter e aí depois você vira santo, não é, né? A é visão profeta. das pessoas é essa, né? Tipo, assim. Todo mundo é pecador não né quem tá lá né quem tá fora né a diferença é que, que como você tá lá que conhece né você passa a se incomodar né quando você Eu erra em paz, né? isso quando você erra não é uma coisa que é, já foi, né, e tal. Não, quando você erra, você passa a se incomodar com aquilo, entendeu? E aí você busca realmente ser uma pessoa melhor, né? Você busca o caminho certo, entendeu? Eu garra muito com a minha mulher passando aqui uns... Um, e um ela já mandou mensagem. <laughs> e eu falava muito com ela, tipo assim, olha, fique tranquila, né? Se eu tiver... Se, eu, se euakes, quando eu fizer alguma coisa de errado com você, não é por você mais não, entende? Eu não tenho... Eu não lhe trago agora, não é por questão de... Que, que você... Não, agora a minha questão é com Deus. Entende? Então, tipo assim... É, toda toda coisa que eu faço agora que é errada, né? Eu penso em Jesus, entendeu? Eu penso em, em não fazer mais, né? Por Cristo. conta dele, entendeu? Não é por você, né? Ah, você não gosta mais de mim. Né? Não, não é isso, entendeu? Então, assim... O, o lado bom, né, cara? É isso aqui, é que, que... Tem um vazio realmente que você só preenche com, com, com Cristo, né? Tava falando para o meu irmão isso. Ah, você fica bebendo, show e tal. Você vai passar a vida toda em show, bebendo o que for. Quando você chegar em casa, você vai continuar com aquele vazio. Entendeu? Então, assim, que, que as pessoas né possam entender, né? Que quando tiver em tribulação e tal, que ela realmente entenda que o caminho é Jesus, que Amém. ela possa buscar e, e comprovar, né, o que eu tô, que eu tô falando, Amém. porque foi assim comigo, é pode aí. ser com você também. É isso aí, galera, Beleza? agradecer demais, é, todo mundo que acompanhou que teve até esse, esse tempo, mais de uma hora e meia de papo com, com o Juninho Kishadashi, estamos tá muito felizes, e não se esquece de se inscrever no nosso canal, deixar o like, vire membro, tá vindo sorteio aí. Não e pode aí, perder eles. o sorteio, não pode perder o sorteio, eu foi também, bom. gostei demais, esse é o nosso objetivo aqui do, do, do podcast, Conhecer jogadores, conhecer histórias não somente do futebol, é até algo interessante aqui de ser pontuado, não é regra geral, mas f... jogador em si não gosta nem de falar muito de futebol porque é, ele não está jogando. É. Mas conhecer a vida, conhecer as dificuldades, conhecer as vitórias também. Uhum. Porque com certeza isso vai ajudar muito a jogadores que estão aí começando, né, iniciando essa essa jornada. E aí finalizou da melhor forma, sim. Eu também concordo muito com isso. Ah, como ser humano, é ter Deus como prioridade. Para que todas as outras áreas das nossas vidas Sim, possam bem. ser regidas de uma forma melhor. Né? Então, prazer conhecer você, que Deus abençoe muito a sua vida, a sua família. Sim. E nesses últimos anos aí de futebol, você consiga ainda assim render muito, não somente no campo em si, mas ajudando outros atletas, ajudando outras pessoas, e com certeza, com a sua experiência, com a sua carreira, isso vai ser bem, bem possível. E aí? Mais um, um né, né, pai? Vamos lá. Pois é. foi Obrigadão, cara. Prazer, foi irmão. massa. Valeu, amém. Que... você continue brilhando nos gramados e principalmente fora deles agora nessa <laughs> nova função. Gente, brigadão, Vamos com ferramenta, né? Ó, tá no bicho, tá legal, beleza? Não treino, <laughs> tá sim. O né? um cara que veio aqui falou, tá falou, beach, falou tá qual legal. foi aí? Não tá na bio? não sei. Tá... Não, não a gente foi recente, assim, tá no, tá no beach... Futebol, <laughs> de futebol, pode de Podcast, <laughs> pode. O tá na bio, tem vários é, aí. Tem tá mais. no vídeo, tá legal. No tá no vídeo, tá, tá, tá legal. Valeu, Valeu, Valeu Deus, um <laughs>